pessoal, seja muito bem-vindos a mais um podcast vizinha. Quem fala sou eu, José Carlos Júnior, vulgo Zeca. E aqui comigo hoje temos ela, com C, tudo bem? Uhul. Salve, salve! Seja muito bem-vinda ao que nosso podcast. Cara. Antes da gente começar a trocar ideia, deixa eu só falar dos nossos patrocinadores, pessoal que apoia a gente aí. Vou começar pela DG Candy. A DG Candy é uma loja de doces artesanais, então se você gosta de doce, você precisa conhecer a DG. Aqui embaixo na descrição do vídeo do YouTube tem o link do cardápio digital e aqui no canto da tela tem um QR Code que também leva você para esse cardápio. Lá nesse cardápio vocês vão encontrar doces com até 20% de desconto, tá? Ou você pode ir pelo iFood. Lá no iFood tem os doces com o valor original, beleza? Se por acaso não atender a sua região, tanto no, no iFood quanto no cardápio digital, dá um toque no Instagram, aqui embaixo do QR Code tem um Instagram um manda uma mensagem lá, um direct para eles, fala: "Pô, eu tô em tal lugar, queria um doce, queria organizar pra uma festa e eles providenciam para você, beleza? Os docinhos que eles mandaram para você, Ai, tá? É, pra você, claro. Glicose tá bom. é bom, né? Glicose. É. É Eita, hoje, hoje no AF. A gente vai falar assim de álcool. Se você tá quiser bom. comer agora, quiser comer depois, é seu, faz o que você quiser. Se você, você quiser levar pra alguém, né, depois a gente fala disso. Não, é. a gente não vai falar disso, não. <laughs> e porque. confiou, nem olhou, nem olhou. olhou a sacola, não, tá. confiou eu que confiei, tem doce. É, agora. Não, agora eu acho que a gente já está com uma credibilidade, entendeu? Que bom, que Foram bom. várias pessoas que desconfiaram de nós e agora já, já confiam na no nossa, nossa entrega. E falar da Podset Studio, o que é a Podset Studio? É justamente esse lugar onde a gente está. Então se você tem um projeto audiovisual, quer tirar ele do papel, dá um toque na Podset. Pô, se o seu projeto está se arrastando aí já faz tempo, pô, não sei como fazer, câmera, microfone, enfim, pô, seja um curso, seja uma aula... Dá um toque no podset, eles organizam tudo pra vocês, traz aí seu projeto e eles fazem acontecer, beleza? E recadinhos de YouTube, pra isso temos ele, Stefano Prince. E aí, mano, beleza? Salve, Zequinha. Daquele tudo jeito. Bem? Oi, com tudo bem? Oi, Prince. Que bom. É com você C, com Z é o nosso amigo. Falei lá. Com Z? Falou com Z? Colocou com Z. A gente com tem um amigo C, que é com Z. Desculpa, é. Eu vou. Ah. Talvez eu erre algumas vezes, mas. Você me. Ah, não. Salve vizinhança, recadinhos de YouTube. Então, meu, se você tá aqui, ó, chegou até a gente, pô, se inscreve no nosso canal, compartilha, curte, não vai doer, não vai cair seu dedo, é só um clique. Então vem para a nossa comunidade também. E na descrição desse vídeo tem todas as nossas mídias sociais, todas as redes. Então, entra no canal do Telegram, o canal de cortes também, que está bem bacana. O Instagram, TikTok, Twitter. Vem lá com a gente que a gente está soltando muita coisa bacana. E vamos curtir. Lembrando que para comentar no vídeo você tem que estar tá inscrito no canal. Então, chega com a gente. É isso aí, dados os recados, eu nem prestei atenção no que você falou, eu confiei dessa vez, tava vendo um outro negócio aqui, porque ele sempre erra, entendeu? E aí eu sempre falo, vou ficar de olho pra ver se ele tá falando certo, não prestei atenção, espero que você tenha passado todos os recados. Se e... liga aí, fica ligado. É, ó, ó, ó. Você viu, né? Confiou. Abre teu olho. Exato. Bom, vamos lá, vamos começar o nosso bate-papo. Mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite, por estar aqui com a gente. Que okay, isso, eu que agradeço. Só dando uma introdução, com C, é. Cantora, compositora, enfim... No release está há 24 anos, faz tempo esse release, está certo? 24 anos? 24 anos. 24 é anos. TikTok é... É, é, tiki... é TikTok é, é, faz é dancinha. Você faz dancinha? Eu vi que a comunidade do TikTok é grande, né? Você deu uma sim, estourada lá. Sim, sim. Então, eu venho aqui defender que TikTok é mais do que dancinha. Vamos tá? lá. É. Então, Oi, eu vamos já. Lá. Não vou nem falar mais nada. A já começa. tem uma profundidade é Não, conversamos coisa. essa semana sobre isso também. Porque, porque fala sim. mal? TikTok é foda pra ah, caralho. Não, não. Hoje eu defendo toda a comunidade do TikTok, porque é foda, galera. Não, não, mas peraí. Deixa eu, deixa eu, deixa eu abrir um parênteses. Não é aquele bagulho que ele falou que é foda? Não, calma lá. Nós estamos em. Fala direito. Outubro de 2022. Ele vira para mim e fala assim: ou, oh, sei lá, nem lembro qual foi a frase, mas uma coisa do tipo assim: ou, oh, consegui postar. Falei, caralho, do que, que ele tá falando? Eu falei, mano, TikTok. Eu falei, irmão, mas nós estamos em 2022. Já era para você saber o que você tem que fazer lá, enfim. Mas tem sim. transições e arrumar o áudio e não sei o quê. é Não é foda? É. Não é fácil é, postar um vídeo tem, tem um ali um complexo. É, acima dos 50 anos fica mais foda, mas os jovens sabem fazer com facilidade. Mas não sou mais. Dá licença que a é entrevistada dela já me irritou. <laughs> é, enfim, vamos falar do TikTok, então já vamos chegar nesse TikToker, né? Hum. Você coloca isso já como a sua. Na sua linha de profissões ali? Já tá com TikToker? Rapaz, é, eu tenho um, um carinho muito grande pela minha trajetória com uhum. essa rede social, né? Porque foi aonde eu tive. A maior visibilidade, eu tenho hoje lá 500 e não sei quantos mil seguidores. Uou. E... É, é um público... Existe o um público muito fiel, existe o um público não muito fiel, sim, né? Sim. Porque o TikTok tem muita aquela coisa da pessoa olhar para o vídeo e falar assim, ah, gostei dessa menina, vou seguir, vou ver depois. E não vê nunca mais. Nunca mais, exato. Então, desses 500 mil... 500 mil me seguiram pra ver <laughs> depois e para nunca mais. Mas tem aquela galera que é fiel, tem aquela galera que eu vou lançar música nova e a galera vai fazer campanha, vai gravar vídeo e tudo mais. Então, eu tenho um carinho muito grande e também pela equipe do TikTok que já me deu uma força em vários é momentos também. Você consegue ter um contato com eles lá? Eu tenho, então sempre eu sempre tive. Então depois eu vou te pedir dois favores pra você avisar pra eles Ihhh. lá. Primeiro que eu quero que libere meu user. Meu username que eu, que eu quero. Se bem que agora eu tô numa dúvida. Uau. Porque assim, no meu TikTok, é, meu, meu Instagram e meu tudo é Zeca 13. Porque meu aniversário é no dia 13. Uhum. Então, beleza. E aí eu queria. A única. Twitter, é, Instagram, meu e-mail, enfim, é tudo Zeca 13. E no TikTok existe um Zeca 13. E aí eu tive que colocar Zeca.13. E aí eu já tentei entrar em contato com eles e eles me ignoram. Eu mas não é sou... só sobre o seu aniversário? Aquela é, não, que é que não é então, exato. É, então, é sobre o meu aniversário, e aí agora todo mundo acha que é por conta de política, mas não é, nunca foi, uhum. tá ligado? Porque isso já é de, desde sempre. Quando eu criei lá em 2000, quando, já era isso. Beleza. E aí, só que aí eu fui ver no Instagram o user Zeca, só Zeca, que é o que eu quero, tá livre. Não é de ninguém. Só que eu não consigo também. Aí eu falo, ou eu já tento o Zeca direto no TikTok, e lá, deve ser, porque eu olhei lá, o Zeca 13 é tipo um senhor de 78 anos <laughs> da Malásia, sacou? Sim, e aí, enfim, então se você tem contato, por favor. Rapaz, avise então pra eles. é que assim, eu tenho contato com a repartição de música, entendeu? Hum. Eles são bem divididos ali na coisa de nicho. Então, toda vez que eu vou tratar de alguma questão que não seja da área musical, e eles também são bem fechadinhos assim, aí sempre rola esse olho do, ah, é porque a gente é da área da música, tá ligado? Entendi. Então, então eu vou ter que fazer uma é... música para dar nem atenção. Vamos fazer uma música? Vamos, vamos já me depois fala, depois já me lá, Já recebi um convite para compor uma música aí, hein. Não Eita. tenho talento nenhum, E não sei porque fizeram esse convite. Então <laughs> É, deviam estar alterados com álcool. Então vamos lá. Você, 24 anos, você falou da, da que o TikTok faz muito parte da sua trajetória, te alavancou e tudo mais. Tem então, uma coisa que eu queria te perguntar. É a sua principal plataforma de divulgação? Rapaz, eu acredito que sim. Eu acho que tem uma, eu, eu acho que tem uma força motora parecida, tanto uhum. o TikTok quanto o Instagram, porque por mais que os números sejam mais exorbitantes, é, quando você vai fazer a conta ali no, no fecho de, de impacto para as outras redes né, então a gente vai puxar para a plataforma do Spotify, do YouTube e tudo mais perdão, o resultado ele não é muito diferente. Entendi. Mas existe muito também de você entender é, o nicho que você tá inserido em cada plataforma, que às vezes é diferente. Sim. Porque tem uma parada que funciona muito para mim no Instagram. Descobri recentemente que é maquiagem. A galera gosta de me ver me maquiando no Instagram. Mas se eu fizer isso no, no, no TikTok, a galera vai cagar pra mim, sabe? Tipo assim. E aí eu estou tentando descobrir aonde que eu consigo inserir a coisa surpresa da música nos dois. Porque tanto no TikTok que a galera se liga mais quando eu vou Puxo pra coisa do humor, da comédia, ou quando eu faço os mini filmes, no Instagram também os mini filmes também funcionam muito bem, e que tem a pegada musical, mas não é sobre a minha música. E aí nos dois eu ainda tô vivendo esse momento de tipo, caraca, como é como, que eu Como é o mini filme? O que, que é o mini filme? Rapaz, o um mini filme, o que, que aconteceu? Eu tava numa competição no ano passado, foi no ano passado? Acho que foi. Da... Pandemia estralando. Uhum, pandemia estralando, competição da, da Nice House, que é uma casa de criadores de conteúdo. Não era nem pra eu estar fazendo propaganda. Aquelas não, não vale. me pagaram. Aquelas, ah, não pagaram? E... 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 Aquelas não, brincadeira. Mas é, eu participei da competição da, da Nice eu House. Isso. <laughs> deixa a cobrança aí. Deixa abaixo, deixa abaixo. Não, baixo. aqui, ó, brincadeira. Viu? Nice House aqui, ó. Beijo. Beijo, aquelas... beijo. É. <laughs> Aí... Vou deixar o pix dela aqui embaixo, tá? <laughs> Se vocês já ver é isso, aqui, né? Aqui, ó. Com seu oficial, é... gmail.com. Aqui, mandei o um pix para é... Tô nem aí. Enfim. <laughs> aí, o que que acontece? Eu participei da competição, cheguei às finais. E aí, uma das últimas fases foi de criar um minifilme pro TikTok. E a própria TikTok também parece que estava participando da curadoria. E eu criei um minifilme que assim, eu tirei do, do, do fundo do meu ser assim toda a criatividade que eu tinha para fazer a liberdade mini filme é quanto tempo é coisa de. Esse tinha um minuto e meio, assim, tá. sabe? Que é, pa, fazia parte das regras da gente tentar não extrapolar um minuto, porque o vídeo de três minutos no TikTok era novidade nessa época. É, então, agora é três minutos, né? Porque às vezes, eu, eu fui descobrir isso na. Descobrindo. Você tá se... virando na... pra cinco, amor. Ah, se, é. Liga é. E... Que... se liga aí. Se liga. Falei, o vídeo não acaba, não, porra? E eu lá. <laughs> tipo, um longo metragem. <laughs> e olha como é louco, né? A percepção de tempo. Tipo assim, mano, uhum. três minutos não é nada. Mas eu tava, no, eu tava no TikTok olhando, vindo o bagulho, eu falei, cara, esse vídeo não vai acabar, não? <laughs> e o bagulho eu entendi, sim, não Mas é isso, você tem, que, você tem que saber prender o, o telespectador a todo momento. Porque isso é uma coisa que funciona pra qualquer rede social. Você pode dar like, você pode comentar, você pode compartilhar. Mas o que vai definir se o seu vídeo é, tipo, bom ou não pra plataforma é o tempo de reprodução. Entendi. Porque é ali que vai mostrar realmente se o vídeo é bom. Se a é por pessoa isso que viu até o final. E é por isso que eu gosto de fazer loop. Eu amo fazer loop nos meus vídeos. O vídeo acaba do mesmo jeito que ele vai começar. Que aí a pessoa, a pessoa não sente que o vídeo está repetindo. Isso aí é uma estratégia brilhante. Não, e, é, no nosso caso, e eu tava pensando nisso, ó, talvez, sei lá, a gente precisa começar a fazer uns vídeos aí diferentes, hein? É, gente, uma... é, Uns bagulho assim. Mas é por Se isso. Se inscreve no canal, ativa o sininho, não perde nenhuma novidade. Então. É isso, ela tá com o mantra feio. <laughs> eu acho que deve ser um dos motivos pelo qual o pessoal gosta de ver maquiagem. Tipo, eu, por exemplo, nem faço maquiagem, mas quando eu começo a ver, e é tipo, todo um bagulho, você quer ver como vai terminar, mano? Tá ligado? Tem uma que é de uma mina coreana que, tipo assim, ela aparece... Tudo bem que ali eu acho que ela faz uma maquiagem reversa, não é possível. Mas, na mulher, a mina aparece a toda... Pessoa, fu né? É, tipo assim, uhum. com a cara toda... Não tem os dentes. Aí faz a maquiagem e, tipo, vira, sei lá... Uma, Nossa, uma... tem uns vídeos desses de coreana que é bizarro, é. É, eu acho. É umas coisas de doido. É. Exato, do nada, exato. Não, bizarro. E aí, beleza. Então, tipo, sabemos que várias pessoas, né principalmente durante a pandemia, o TikTok alavancou muita gente, né? Porque também a plataforma veio forte, muita gente Sim. utilizou e tudo mais. Eu quero saber um pouco da sua trajetória antes de, de chegar até lá. Okay. Né? É... Você é de São Paulo? Né? São Paulista. Mas foi criada em? Fui criada em Goiás. Goiás, né? Passei oito anos lá. em Anápolis. Em Anápolis. Uhum. E primeiro me conta por que que você foi nasceu em São Paulo e foi para Goiás? Então é o meu pai, ele não gosta muito de ser paulista não, a verdade é essa. Meu pai ele, qualquer lugar que não seja São Paulo para ele tá valendo. E aí. Você veio falando <laughs> disso, né? Caralho. <laughs> E aí, meu pai, ele é técnico em mecânica industrial, então ele tá sempre trabalhando com fábrica, Eu não sei e nenhum jeito com o pai, mas porra, irado. Ah, ele, olha para as máquinas de indústria grande, de fábrica grande e fala: "Ah, tem que resolver isso, tem que balancear". Ouvi coisa de balanceamento minha vida inteira até hoje, não sei o que que é balancear uhum. uma máquina, mas meu pai balanceia, chama ele lá que ele faz. Maravilha. E aí, ele foi contratado por essa empresa que era em Goiás, eu tinha quatro anos na época, e a gente foi com o burrinho dois sacos de farinha. Aquelas... É, e aí a gente foi e passou oito anos lá. Então, tipo assim, a maior parte da minha criação foi goiana. Então, sim, eu ouvi muito Luan Santana, escutei muito Jorge Matheus, entendeu? É, é real isso? Eu, eu nunca fui <laughs> pra lá, na real. Não, eu fui uma vez, mas fui pra... Como é o nome daquele resort famoso lá? É... Agora, Rio Quente, o que, que a água é quente Caldas lá. Novas, Caldas Novas. Isso. É, Caldas que mas tem um Caldas que... Country lá, que é um... É, o, tá mas tá de um evento, sim, né? Fortão. Eu é nunca andei forte. pela cidade, então eu não sei. Mas realmente, eu, é, é muito forte o sertanejo, a galera consome muito isso. Nossa, demais, pelo amor de Deus, é o berço, né, do, do sertanejo ali. É, teve uma vez, inclusive, que eu fui fazer um job, é, faz uns anos já, na, em Brasília. E aí o After foi numa festa de sertanejo numa mesa redonda bateu uma nostalgia meu comparsa que do nada eu virei goiana do <laughs> nada eu lembrei das minhas raízes entendeu já tava até puxando R ali no sotaque falando caraca e é uns raizão bota, mesmo não, né raizão. só puxa o microfone um pouquinho para mais perto de você nossa verdade né olha é, agora, é aqui. não mas eu acho que não perdeu Aí, muito agora né? foi. Pegando. tá pegando tá pegando legal né bom o e aí, assim, é, não é muito o estilo que você canta, né? O sertanejo, não é? Apesar de misturas e misturas. Mas o quanto isso te influenciou ou não? Você só Nossa, curtiu, beleza? Me influenciou fui, demais. Fui embora de Goiás, valeu música, tchau. É, me influenciou tanto o sertanejo quanto o gospel, né? Que hum. na época eu estudava no colégio quadrangular, então era uma igreja evangélica. Uma família e vai na igreja todo mundo. Modéstia a parte, eu era uma das melhores cantoras. Ele... Pô, a igreja é muito bom pra música, né? Nossa, demais! Você aprende pra caralho. Hum, pode falar palavrão, inclusive? Se você quiser aqui no podcast, pode. pode. Porra, com é licença, eu não posso falar. No podcast pode, não sei na igreja. Com licença, posso falar caralho? É, não, é, Melhor que já foi assim. Saí... Não, eu frequentava né, a igreja quadrangular. lá eu aprendi pra caralho. Porra, e aqui, porra o pastor ah. era fodido. Não, não entendi. Aqui é de boa, não, não sei. Tranquilo. Com não licença, vai te quadrangular, com todo respeito. Mas assim, eu já, já saí da igreja há muito tempo. Ah, então foda-se. <laughs> tô brincando, tô brincando, cara. Tô mas sim, eu, é, é, que, é, é aquilo que a galera chama, eu acho que, de usar o palco, uma coisa assim. Uhum. Que é tipo assim, você, você não tá realmente se conectando ali com a religião, mas você se permanece na igreja pela oportunidade de ter essa conexão artística, né? Uhum. E eu acho que foi o que aconteceu comigo. Eu usei o palco por muito tempo de tipo tá indo pra igreja, não tá me conectando com, com, com o cristianismo ali. Mas manter aquela tradição pela coisa de poder ter um palco, pegar no um microfone, cantar bonitinho e tudo mais. É. E aí, hoje em dia, eu não me considero cristã, mas eu, eu com certeza reconheço tudo que a, a, a igreja me trouxe, né? Sim. E aí tem muita influência da, da dos melismas, dos recursos vocais, daquela beltada. E do sertanejo já vem a coisa de harmonia vocal. Eu sou obcecada por harmonia vocal. Você não vai ouvir uma música minha que não tem uma segunda, terceira, quarta, quinta voz, sabe? E como, mas assim, você que fala. Tô, eu sou leigaço, tá? Uhum. É, você falou segunda, terceira, quarta, quinta voz. Nesse caso, a gente tá falando do quê? Já que você canta de, solo... De gravação. Eu tô falando de E aí de você faz uma, tipo... Como se fosse um backing ali que Vou você fazer... faz, entendi. Uh -huh. E, e aí... é só você que faz ou você põe pessoas pra fazer? Não, com você? eu faço meus backings. Todos. Eu ainda faço os backings de outras pessoas. Caralho. Já fui contratada pra fazer backing vocal de Virado. cantora de sertanejo também. Foda. E. Normalmente as cantoras que são backing cantam muito, né? assim ah, muito porque tipo eu já vi é, isso é muito foda porque assim eu já vi shows em que, tipo, beleza, o cantor mais famoso ali, aí ele faz ali, mano, mas a backing dava um show assim, você fala, caralho, tá carregando show nas costas, mano. Tá ligado? E, tipo e o cara fazia só. Então, normalmente quem é backing, você já sabe que. Quem é backing tem que ter muita noção musical, muita técnica, né? Porque Sim. ele precisa entender qual é o lugar dele ali de terça, quinta voz, e também tem a coisa de você conseguir se equalizar com o artista, porque. Ao mesmo tempo que a sua voz é muito importante na música, você precisa fazer com que a do artista principal ali brilhe mais. Sim, sim. Então, é todo um rolê. E como eu tive experiência de garçonete cantora, já, te, já teve esse episódio também garçonete na minha cantora? vida. Garçonete cantora? Já fui garçonete cantora, meu Deus. O que é uma garçonete? É, eu não conheço a é, primeira vez é, que eu vi me, me parece um pouco óbvio, mas eu queria saber. Sabe o que eu ia falar? Não, você está com frio? É, eu tô um pouquinho. Eu tô eu muito vou frio. De medir. <laughs> eu tô aqui, ó, com a mão embaixo da mesa aqui. Ó. Então, o que você acha do, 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 do Eu tô com um casacão de couro, tá ligado? Não, e eu tô aqui assim, eu, tipo, <laughs> com certeza já deve ter flocos Definhando, de Definhando, né? né? É, flocos é. de neve na minha cabeça. Uhum. Conte-me. Me parece um pouco óbvio a definição, mas. Não, conte. O que é isso. É que eu gosto de dar aquele punch assim de Exato. puxar a história. É o seguinte: fui garçonete cantora. Se inscreve no canal. Agora. É, quer saber um pouco mais sobre a profissão? <laughs> Dá o um like. Pra cima. <laughs> então, é. Isso já foi na época que eu morava em Recife. A gente tá pulando história aqui, né? Mas quando... Você vai me contar depois como você foi parar em Recife, tá? Mas ah, okay. sim. Alto Solês. Quando eu fui parar em Recife, é, eu comecei a estudar teatro musical. Eu fazia voz e violão em barzinho e tudo mais. E aí, no meio desse rolê, me surgiu a oportunidade de ser garçonete e cantora. Eu passei um ano da minha vida fazendo isso. E foi uma das minhas maiores escolas, porque... <coughs> É, como a gente era uma equipe, né? Nunca foi meu trabalho ali ser, tipo assim, a cantora principal. Muito pelo contrário. Era todo mundo entendendo o seu momento de brilhar e o momento de brilhar do coleguinha. E aí, se tem alguém lá no palco, cantando lá, sendo feliz, lindo, maravilhoso, a gente está nos cantinhos, assim, mãozinha para trás, fazendo pose de garçom, que a gente não servia de verdade... Tem, tem garçom cantor que serve, mas não era o nosso ah, caso. No nosso feio, caso, era, era um, per vamos chamar de personagem ah, que era mais uma bonitinho Obrigada. E aí a gente ficava fazendo back and vocal, tá ligado? Tipo ó, a todo momento. E é, é você sabia a hora que o back vocal entra, a hora que não, não tem necessidade que se me equalizar. De... Me deixou curioso. Então, peraí, eu tô imaginando, ver se eu tô viajando. Um restaurante e ali no salão, vocês estavam espalhados pelo salão. E quando tava tendo um show, vocês faziam o backing. Mas do salão, ou vocês iam pro palco? Sim, a gente ia pro palco. Ah, tá. Mas eu é achei que, tipo, que era tipo assim... um flash mob, tá ligado? garçons espalhados. Era, era total. E as era total, tinha muita vibe de flash mob também. Então, tipo, Você assim, vivia um musical sempre. Era incrível. Sabe? Musical, nada, Nossa, demais. Eu amava a dinâmica de ser garçonete né, de cantora. E aí, tipo, cada um tinha o seu momento de solo, tinha os momentos de dueto, o momento que todo mundo subia no palco para cantar junto. E, e era, era isso? incrível, isso era em Recife. Não, não, mas tipo assim, era um restaurante tipo tipo uma rede, o que que é isso? É um restaurante que ele não existe mais, se não me engano, uhum. ele faliu. Que eu não tenho muita vontade de divulgar. Não, ele não, não. Beleza, assim. não precisa falar. Mas é porque, assim, a parte boa do rolê era ser garçonete cantora, a experiência, meus colegas de trabalho. E só. Não, não, não é, não é nem pra fazer divulgação, mas é porque, assim, tem, tem restaurantes tipo de rede uhum. que tem, sei lá. Routers. Routers, que tem apresentação, sim, que tô, sim. é no mundo inteiro. Tem não, não. Hamburgueria, como eu esqueci o esse nome. Era, esse mas... era um restaurante lá de específico, Recife tá. mesmo, em específico. Ele tentava puxar uma vibe nova-iorquina uhum. e tudo mais. E aí pagava muito de restaurante elitista e daí você imagina, mas ele tinha uma vibe tipo Terraço Itália, ah. só que com garçons cantores. Era uma mistura de Terraço Itália para parisiense ali, tá ligado? Entendi, um negócio assim. entendi. Mas é. E aí Na teoria parece interessante. É. O oh, energético tá aí. Energético, não vou falar a marca. Quer, mas... né? Eu quero. Porque eu não quero que me patrocine. A gente, a gente tá muito nessa vibe, né? Ultimamente, né? De, é. Tipo assim, não, não vou falar a marca. vou Ninguém sabe qual lugar, é a marca. Não, mas no caso desse restaurante, é mais uma questão Olha. até de, de me prevenir, assim, também Entendi. de futuras dores de cabeça. Porque... Então foi trash. Foi, foi trash, foi trash. Sair de lá me deixou devastada, assim. Sim. Porque foi bem pesado. Mas, sim, né? A gente tava falando de Goiás, eu, eu saí... Cara, é, como se você foi varar ainda? Em... Do nada, bateu uma lombra na cabeça da família, geral, de, tipo assim, vamos morar no Espírito Santo. Não lembro como isso aconteceu. Eu tinha, o okay, quê? 11 anos, 12 anos na época. Eu acho que eu não tinha nem 12 ainda. E aí, a gente se mudou pro Espírito Santo, mas não conseguiu emprego lá. A gente morava em Guarapari. Ah, foram na raça. Foi na raça, assim. Foi na vontade de, tipo, ah, parei uma foda, né? Vamos morar lá? E fomos. E aí, passou um ano lá, não <laughs> deu certo. Até que meu pai conseguiu trabalho em Goiânia, no interior de Pernambuco. Tá. Ah. Cidadezinha ali, ó. Bem interiorana mesmo, daquelas que, tipo assim, shopping, um sonho. McDonald's, Nunca. não conheça. Subway. E aí. Pior que Subway tem. É, Nossa, Subway tem em qualquer é, lugar. Nossa, Subway gente. tem em qualquer lugar. E aí a gente foi e foi ali que eu passei, tipo, o começo do meu ensino médio e aí foi quando começou a eu comecei a ser mais incentivada também a trabalhar com música porque ah, esqueci de mencionar Espírito Santo só me serviu para uma coisa muito bullying e eu parar de <laughs> cantar durante um ano inteiro da minha vida tipo calma assim calma aí não um quero que você traga lembranças ruins mas ah, era não, o quê? Por, bullying por falo, conta de hoje cantar dia, é? hoje em dia eu falo de boa sobre isso até porque gente eu sou uma cantora em ascensão, tá ligado? Ou seja, o, a galera que fazia bullying comigo naquela época já apareceu na minha DM pedindo desculpa, amor. Ah, entendeu? maravilhoso. Isso é vencedor na vida, acabou. É, amor. entendeu? E aí, tipo, o que aconteceu? Aconteceu de... É. é Ter gincana, por exemplo, ah, vamos compor uma paródia que é uma das, das regras da gincana. Ai, ah, posso participar? Não, que a sua voz é horrível falando, para que, que a gente vai te escutar cantando, tá caralho, ligado? Era tipo de Você coisa já assim, cantava pra caralho, Eu pensava. cantava, mas tipo assim, eu já tinha cantado na igreja, né? Na, em Goiás e tudo mais. E aí eu parei de cantar. Tu, agora, agora eu fiquei curioso. Mas por que, que a sua voz era diferente? Não, era voz de criança, né? Eu tô Sei lá. Que, aí a gente tá falando de. É porque de, eu, eu, era, eu era adiantada na escola, então eu sempre era a mais nova da turma. Entendi. Então talvez tinha coisa também da puberdade pra ter diferente. Pra a, não, a voz fica uma merda nessa época, mas uhum. eu tô dizendo assim, isso foi aonde. Mesmo, você falou? Em Guarapari. Em Guarapari, que é? Espírito Santo. Espírito Santo. E você já tinha morado em Goiás? Já tinha morado em Goiás. Falei, às vezes questão de sotaque, sacou? Então, ah. tipo. É, é possível, mas Porque eu acho que. A criança não, não foi entende, isso, tipo, mesmo. sei lá, você pega um sotaque de tal lugar, bota lá no meio das crianças que diz, ah, ele fala diferente! Ah, não, não, mas eu acho que pela coisa de, de ter mudado muito de lugar, assim, é, eu ainda tava, tipo, na, na, na época também muito nova, de acabar pegando o sotaque mais rápido, então eu uhum. acho que eu tinha um sotaque mais neutro também. Sim, então sim. eu acho que essa nem era muita a questão. Era bullying mesmo. Quando, é, era bullying mesmo. Quando eu me mudei para Pernambuco, aí sim eu comecei a puxar um pouco mais o sotaque de lá. E aí, quando eu me mudei para Pernambuco, eu falei, sou uma nova mulher. O bullying aqui não entra. Vou chegar carismática, virar a menina mais popular da escola logo no primeiro dia, entendeu? Já cheguei com tudo, já cheguei com pompa. E deu certo? Que isso, acabou-se. Não, o pior que deu, Uou. te falar que deu certo, mas é porque também eu fui morar numa escola, eu fui estudar numa escola bem da hora, a galera era massa e tudo mais, lá não tinha muito essa coisa de bullying. E é, é, é porque, como era tipo, uma cidade muito pequena, a galera tinha uma vibe meio, todo mundo meio de família, assim, uhum. sabe? E aí a diretora começou a perceber esse meu lado artístico. E ela começou a, tipo, cara, essa diretora. Ela meteu o loucão, assim. Se não me engano, o nome dela era Laura, eu não tenho certeza. Laura Brito. Se eu tiver errado seu nome, meu bem, me desculpa, mas muito obrigada, viu? Muito obrigada <laughs> de verdade. Porque assim. Você mudou minha vida, mas eu não sei seu nome, Você mas mudou é minha porta... vida. Eu lembro que o sobrenome era Brito. Boa, e, então, e... Dona Brito? Eu ainda sigo a filha dela no Instagram, a gente se segue. Ah, perfeito. E aí, o que, é que acontece? Talvez eu esteja confundido com o nome da filha dela. Enfim, longa história. E aí, o que, é que acontece? Ela criou um grupo de coral na escola. Tá ligado? E aí ela criou um grupo de coral e colocou um professor e tudo mais, botou uns um pirralhinhos lá para fazer coral. E aí, eu era, eu, eu era muito tipo, enchida. eu sou contra o não sei o que. Botou uns pirralhinhos lá. Uns quadrupedinhos. Um lá. Uns coadjuvantes, que foda-se. Colocaram os coadjuvantes da minha história, é, tá bom? Exato, exato. Não, mas é que foi bem uma vibe de, tipo assim, ninguém tava... Tava todo mundo meio que cagando pra isso, sabe? De, tipo, ah... Só você que tava curtindo a aula. Eu que tava, tipo assim, uhul, -huh, vamos, coral. E era meu sonho essa... Como eu falei, eu amo harmonia vocal. Então, era meu sonho, tipo, estar tá num coral e tudo mais. E aí, o... eu acho que era, tipo assim, um dos poucos corais que se propuseram a fazer em Goiânia, Pernambuco. E aí, o professor ficava muito naquela de, tipo, caraca, né, fazer um coral de pirralha, isso aí. E aí, eu muito enxerida, muito mitidinha que eu não vou... Coral de pirralho. É que pirralho <laughs> pra gente é um pouco mais, é, mas sério? talvez pra eu ela... É, é, então não. pirralho pra gente faz. Gente, eu chamo meu irmão de pirralho, mas no amor, tá ligado? Eu chamo ele de pimpolho, assim, pimpolinho vem cá, tá ligado? E aí, pirralho também é de boa, tipo... Não, não nem sei se é tão pejorativo, mas é meio que, tipo, assim, pirralho é meio não, que, que foda-se. Pirralho, é, pirralho, pirralho. se era era um moleque, se é, tipo... chamava de pirralho, você ficava... Vai tomar no cu. Ah, não, amor, <laughs> mim não. É, não sei. Não, é porque mas meu, -se, pai, é meu pai sempre foi é. minha maior bulha, assim. Ele falava que era de propósito pra eu criar aquela resistência, assim, tá sim, ligado? Sim, sim. Não funcionou tá pai? porque em Espírito Santo eu realmente fiquei mal. Aquelas coisas... E ele não sabia, o pai <laughs> sabendo agora, tá ligado? <laughs> e aí, o que que acontece? A gente no coral, e eu era muito enxerida, eu, eu confesso que eu era metidinha, gente. Eu admito também que eu era um pouquinho pau no cu, tá bom? Eu tô admitindo isso aqui. E aí eu ficava... Tipo, <laughs> e eu ficava tipo assim, não, gente, vocês estão fazendo errado. É assim, uh, tá? Tá ligado? E aí eu ficava tipo, meio que corrigindo o coral e tudo Sem mais. Sem saber, né? Era tipo... a minha colute do Rebelde. E aí o que, que acontece? O professor ele desistiu do coral, <laughs> mas ao mesmo tempo ele me chamou pra cantar na banda baile dele. E ali foi o meu primeiro trabalho, tá ligado? Como, como cantora, isso com o quê? 14 anos de idade, tá ligado? Banda baile é banda que... Banda que toca em que, evento. Que toca de... todo tipo de música ali, é, em evento, com casamento, casamento formatura. formatura e tudo mais. E aí eu comecei a trabalhar com isso, com o ele 14 anos. Ao mesmo tempo também, a diretora, tipo, essa diretora que eu falei que metia o loucão. Todo evento que tinha na escola, tipo, ah, feira de ciências, foda-se, ela metia um palcão na porta da pra escola para eu cantar. Falava ah, assim, com você, é o seguinte, ah, a gente vai falar uns negócios ali, fazer umas palestras, não sei o quê. Mentira, era só pra me botar no palco. Por isso oh. que eu tô falando, você é um anjo, você é um anjo. Não, ela foi e esperta, aí, aça. Porra. Imagina aquela época, não, né? vamos aumentar a a matrícula, não sei o quê, mas ela vai cantar, olha é, aqui. Exatamente. Nossa, ah, fala... tem cantores. Aí o pai já mudava hum, é. Lógico. Hum. E aí você, uh, uh, você falou aí agora, né, tipo, a diretora falava: "Ah, você vai cantar com Naquela época você já era chamada de Conce, já era o teu nome? Não, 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 meu nome é tá. ele veio bem depois. Que... Né? É... Vamos lá. É, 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 é pelo terceiro que... ano eu fui para Piracicaba oh, Que loucura, Nossa, <laughs> São Paulo. Caralho, Voltei pra viagem. São Paulo, vem comigo. E aí De volta à é. minha terra. Foi, foi um terceiro ano, assim, bem intenso, assim, também, mas foi um momento assim de tipo, viver minha adolescência ao máximo. E aí eu é, passei para design de interiores, nada a ver, né? Passei pra design de interiores. A vida das pessoas é interessante <laughs> pra caralho, né? Porra, caralho, tem um podcast, vocês vão surpreender com as pessoas. Não, mas é porque, tipo assim, ninguém te fala, ninguém te fala. O, o processo que. Na verdade, tipo assim, a coisa que eu sempre escutei foi. Pra trabalhar com música tem que ter que ir tá ligado quem indica não dá para simplesmente você resolver ser musicista e achar que você vai ser famoso Exato. sim sim e aí eu não tinha esse incentivo então eu tinha um incentivo para trabalhar em outras áreas mal sabia eu que eu tinha mais chance como musicista do que como designer de interiores meu amigo você sabe o, o rolê que é ser designer de interiores no Brasil a gente dinheiro é isso não irmão eu a gente ainda der. se não me engano o o designer de interiores até hoje luta para ser regularizado eu tô desatualizada da fofoca tá ligado entendi mas tem Ali com arquiteto e tudo mais. Eu não sabendo disso e achando que o meu futuro era muito mais brilhante se eu fosse designer de interiores. Fui fazer design de interiores na Paraíba. Detestei o curso. Paraíba, quando... peraí, peraí, Já peraí. foi para outro Como é isso? Ah, não, Pô. é... Não. Desculpa, gente, eu fui para... Quantos estados você morou? São Paulo, Goiás, Espírito Santo, Paraíba, Pernambuco. Cinco. Que isso? Acho que eu nem eu conheço. Conheço. sei se eu já fui para cinco eu, estados não, do Brasil. É, talvez não tenha. Não, já fui, mas... Então, o assunto não. do podcast vai ser a história da minha vida. A gente é, mas é isso. Assim. É essa história. Não, mas é porque só de contar de onde eu vim, já, já acaba o podcast. Hum. Aí, ah, não, não, então agora vamos falar da carreira? Não vai dar, né, galera? Ah, não, mas vai, vamos que dá, ali. Não, mas é, faz parte também, né? E aí, quando eu fui para João Pessoa, eu fui estudar design de interiores. E aí, eu me desconectei também de novo, bastante desse rolê da música. E. Foquei ali na coisa da faculdade e tudo mais. E no começo foi da hora, foi bacana. Porque o começo do curso, ele é muito focado ali na coisa artística e tudo mais. Sim. Que sempre pegou bem pra mim, até porque eu também era artista visual. Sou artista plástica, eu faço desenho e tudo que mais, ilustrador. Eu gosto bastante. É... E aí, no meio disso, a minha... A coordenadora do curso também começou a prestar atenção nessa minha veia artística. E me puxar mais para essa coisa das artes plásticas também. E eu comecei a pegar um, um trabalhinho ou outro de ilustração na época, e em um desses trabalhos, ela era professora de História da Arte, ela me colocou para fazer uma, uma entrevista com um dono de uma galeria foda lá de, de João Pessoa, que é o Elianai. E aí ele acabou sugerindo de eu fazer a minha primeira exposição lá na galeria dele e normalmente não acontecem exposições individuais na galeria mas ele queria me dar esse incentivão ali e aí eu decidi fazer no meu aniversário exposição imersão paralelo a isso eu era é, a gente vai chegar num ponto muito interessante aí paralelamente eu participava da, da organização de um grupo de de, de, um, de, uma, de um congresso de estudantes né que, que era do, do N que era um congresso nacional eu nem cheguei a, a entrar no, no, no Congresso, porque rolaram várias tretas que aí é melhor a gente não falar nesse podcast. Okay. Mas. Eu tava aqui, ó. É, uh, não. Não. Eu fiz o bico pra falar. Que treta. Mas enfim. <laughs> enfim, fica pra um próximo. Não, Vamos porque ela foi Deus bem traída, cara. ela falou assim. Vai ter um ponto muito interessante aqui. Eu mas pensei, não era de treta. Era treta. Não aí era chegou, ainda. mas não gosta de brigas, intrigas, <laughs> tretas, gostamos. Ah, não, é, bastante coisa. Mas, assim, é... tinham vários eventos que aconteciam antes do, do, do Congresso Nacional. E aí, em um deles, tinha uma. Como que chama? Uma. Briga. Um workshop ah. ali. <laughs> Sei lá, né? <laughs> Do nada. Briga. Tinha, so... tinha um workshop ali que era de grafite. Não. E aí o cara tava ensinando a fazer bomb, tag. Tá ligado? Tipo aquela assinatura, de Isso, sei. E aí ele falou: olha, quando você for assinar, você tem que colocar um nome que seja no máximo de cinco letras. Porque pra polícia não te pegar é tipo você terminar, tá ligado? Caralho! E aí eu fiquei tipo, aí fudeu, porque meu nome é Caroline Marinho. Como é que eu vou colocar isso no bicho, né? E aí... Mas isso era uma brincadeira ou tipo assim, esse bagulho que ele falou é real? Não, eu acho que. É, não, não sei. Porque, assim, ela, assim. Não, o real é: se ela for por fazer um ambiente sim. tranquilo, que falaram que pode fazer, mas. Não, não, mas você entendeu? tem que ter no máximo cinco letras pra você conseguir. Galera, demorar. por motivos eu legais, eu vou dizer que eu não sei o que ele quis dizer com essa. Não, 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 eu sei, eu vou falar aqui. Eu já sou preto, eu já vou me fuder. Você vai. Você assina o bagulho, mas só que assim, a pessoa fez todo o desenho. Certo? Então, tipo assim, ela, uhum. tem muito tempo a polícia te pegar, sacou? É, pode crer. Mas sim, que você é. Quer ah, caralho. Mais. Você quer mais? Ah, eu aceito. Mas a água. Isso tá delicioso. Essa água. Ai, caramba! É cara. que nem aquele, aquele aquele vídeo né da blogueirinha com a com a Ana falando, nossa, está gelada, nossa. né? Nossa, que, que gelada essa Ai, água! Com caralho, licença, estão colocando minha água aqui, que acabou de fazer. Caralho, bati a mão aqui. Cara, o resto do bagulho com a mão quebrada, tá ligado? Ui! Ah, mas você é muito cabaço, brother. O nível é o de. lado, pra... O nível Pega um. Depois, Pega um eu, eu depois eu te mostro o tutorial de como colocar. Como... Entendeu? Você é, dá uma viradinha assim. Ah, o cara é muito juvenil, né, brother? <laughs> tá vendo? Ele fala que eu não bebo. Mas eu não, pelo menos eu sei botar minha água no bagulho. Enfim, então você estava você tava fazendo coisas. Não pode deixar aí. <laughs> ah, tô, zoeira, tô Ninguém sabe. Vai que, né? Zoeira, Vai! Zoeira. Que. Ninguém sabe qual que é a marca aqui que nós estamos. O, o... Então você tava lá infringindo a lei. Sim. Não, brincadeira. Aí ele falou do bagulho da assinatura, cinco letras. Exato. E aí eu tava muito na pira do. Olha, surpresa! Tem Carol com cano mesmo Brincadeira. É, eu tava muito na pele do Batuque Freak nessa época, o álbum da, da Carol com K. E ao mesmo tempo tinha uma Carol que se escrevia com K na minha turma da faculdade. Hum. E aí normalmente quando ia chamar, eu chamava mais ela do que eu. Eu tinha um pequeno complexo de inferioridade, eu não vou mentir. não. E aí a galera. Por chamava mais ela? Em que sentido se diz? É, não sei, talvez porque ela era mais dedicada à faculdade do que eu, então tá. as pessoas tinham mais assuntos a tratar. E aí, a galera falava, Carol? Aí eu falava, com K ou com C? Aí é com K. E aí, tipo, por, por normalmente não se tratar de mim quando chamam a Carol, aí eu comecei a me acostumar a atender quando as pessoas me chamavam de Carol com C, sabe? Entendi. Pra já agilizar. E aí, quando eu fui fazer o Pix, eu falei, vou fazer com C, né? Não vou fazer Carol, porque Carol tem muitas. E aí assinei com C. Depois que eu assinei com C nesse, nesse bombe, que inclusive eu tenho a foto guardada, que é aquele momento que nasceu, sim, tá sim. ligado? A galera começou a me chamar de com C em peso. Já não era mais Carol com C, era só com C. E aí, começou a ficar, sei é isso, sei é aquilo, sei é aquilo outro. Eu comecei a tipo, fazer outros grafites na, na faculdade que a gente tinha feito esse esse workshop. E aí, aí a galera começou a me chamar de concede com, com mais força. Então, é, foi nesse momento em que eu estava trabalhando com a exposição do NAI, e, e aliado a essa coisa do, do grafite, que eu comecei a pirar nessa coisa de: cara, eu acho que eu vou mudar para conceder. E aí, eu tomei para mim que quando acontecesse a, a exposição, no meu aniversário de 18 anos, ia ser a última vez que eu ia me apresentar como Caroline Marinho e dali em diante ia ser com C. E aí, acabou que na exposição, foi um fiasco, assim, para mim. Tipo, a exposição foi incrível, a exposição foi linda e vieram algumas pessoas. Só que, primeiramente, estava chovendo e a galera no Nordeste, quando chove, pensa assim: vou ficar em casa, vou sair pra é cá, eu vou morrer. Tá ligado? E além de tudo, também era São João. A galera vai em peso para Campina Grande. Então, e um, aí... um ato falho na organização. Ali. Exato. E aí, isso pegou muito para mim. E hoje em dia, eu entendo isso como um rolê de tipo assim: é, eu consigo fracassar quantas vezes for na música que eu vou continuar me dedicando a ela, sabe? Tipo assim, eu falo que a música é o, é o único relacionamento tóxico que eu tolero na minha vida, é o meu trabalho. E sabemos. Eu não eu não <laughs> consigo fazer a mesma coisa com outros âmbitos da minha vida. Então, tipo assim, eu gosto muito de pintar, mas eu não gosto de ter o o meu trabalho de artes plásticas numa lupa, sabe? O meu trabalho de ilustradora. Eu não consigo receber o olhar crítico de outra pessoa quanto a isso. É uma parada que eu quero guardar para mim. Entendi. Ame-os ou odeios, é isso aqui que eu tenho, tá ligado? E aí com a música nunca foi assim. Com a música sempre foi, ah, beleza, não gostou? É que você não entendeu ainda, cara. Cê, é, é, é. Exato. <laughs> Espera mais o, um pouquinho. O é, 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 é engraçado é que assim, pelo que eu entendi, o nome que você usa hoje como artista da música veio por conta da artista plástica. Né? Teoricamente. É, sim. Que foi, na, que foi naquele momento. E a partir daí você consegui, começou a dar mais atenção para carreira da pra, música. Pra Deixou meio de lado música. a carreira. Então, eu comecei a entrar numa, numa pira muito pesada nessa época, que também envolve a treta que eu falei, que. Enfim, não vou explanar aqui, mas teve coisa de pós-traumático no meio, sabe? Então eu tava num rolê muito, muito pesado. E de muito tentar me achar em outros lugares. E aí, no meio disso, eu meti o um locão e vim para São Paulo pra audição da X Factor. Caralho. Boa. E aí, no Porra. que eu vim para cá. Se escreveu eu... na raça aí, vem. Uhum. E aí todo mundo sabe, todo mundo sabe que a experiência X Factor no geral foi uma merda. Não teve ninguém. Calma, é do... não, ninguém de... sabe disso. Calma. Não, tem, tem entrevistas, tem a galera falando, todo então, mundo que fala. A, da... a nossa galera não sabe por que, que foi uma merda. <laughs> então, é, a entrevista, a, a, a entrevista, o, as primeiras audições, todo mundo passou para ir. Então eles mandaram um e-mail pro Brasil inteiro dizendo parabéns, você foi aprovado, pode vir para audição. Eles não tinham estrutura para isso. Eles tinham perfis muito definidos das pessoas que eles iam é, selecionar. E eu tô falando de perfil-perfil, de tipo assim, ah, eu quero um cara branco dessa altura de gravatinha, sabe? Era uma parada muito específica. E aí é, eu voltei para casa muito frustrada nessa época. Mas é... É, a gente tá falando, você falou, todo mundo recebeu uma, um e-mail dizendo que ia participar. E você chegou aí até onde? O que, que rolou? Não, eu não cheguei a lugar nenhum. Eu entrei na, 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 na cabana lá de audição, cantei e me mandaram para casa. Sim. Tá ligado? E aí, é, meus pais na época estavam morando de novo em Goiânia, Pernambuco. Sim. E aí, meu pai tinha conseguido emprego por lá e já estava perto da filha também. E aí, meu pai falou: é o seguinte, ou você volta para a faculdade ou você vem para casa. E aí eu não conseguia mais pisar na faculdade nessa época. Você tinha largado, você não terminou a faculdade? Eu larguei, eu larguei na metade, eu não conseguia, tipo, eu pisava na faculdade, eu tinha crise de choro e voltava para casa, sabe? E aí falei, não, beleza, vou para casa e a gente vê os próximos passos. E essa, esse momento da história ficou muito interessante. Mas você vai esse contar momento esse, né? esse, esse eu vou contar, <laughs> nesse momento entra a Anitta na minha história. Que loucura, tô para isso. Opa, tudo bom? É, então, a Anitta anunciou um show surpresa em Recife. E aí, eu falei, eu vou. Mãe, pai, é o seguinte, eu vou pro show surpresa da Anitta em Recife. E aí, na época, ela tinha feito é, o Prêmio Multishow. Ela tinha feito aquela performance de três looks. Que deu sim, que falar, sim, sim. que foi icônica. E aí, eu peguei um quadro. Eu desenhei a, a, a Anitta nos três looks e moldurei bonitinho. E escrevi um recado atrás dizendo que hum, eu sonhava em chegar nos mesmos lugares que ela chegou e um dia estar tá cantando nos mesmos palcos e visitando as mesmas premiações e tudo mais. E aí eu falei, se você acredita nisso, se você acredita que eu consigo chegar, quão longe você chegou, me dá um sinal, posta esse quadro no Snapchat e eu vou saber que eu tenho, que eu tenho chance, tá ligado? E aí fui pro show e tal, curti bastante, chegou no final, colei na grade, comecei a encher o saco da produção, falando, eu tenho um quadro aqui pra Anitta e tudo mais. Você ficou o show inteiro com o quadro? Fiquei o show inteiro com o quadro. Mas era um quadrinho, assim, ele era ah. pequeno. E aí, é, conheci o, o Renek na época, tava sempre com ela, e tinha o pessoal também. O primeiro da... irmão dela? Não, não vou saber dizer. Eu já ia que que ele ia falar o Rick é Hennett? Não, porque é o, é o produtor dela, né? Que é o irmão. Tô falando, tô falando volta na minha cabeça. Não, não é o irmão, não. Não é irmão, não. Se não me engano, ele era maquiador ah, dela tá, na beleza. época. Falei, mas eu. E tava também a Ana Cardoso, que tinha também anunciado que ia estar tá lá, e a maquiadora dela. E aí foi a maquiadora da Ana Cardoso que veio falar comigo. E aí todo mundo. Aqui, ó, ela tem um quadro aqui pra Anitta. Entreguei o quadro para ela e ela levou pra produção. Depois disso foi a ansiedade, né? Voltei pra Goiânia, com o rabinho entre as pernas, pensando... Anitta vai definir meu futuro aqui, minha galera! Caralho! Eu, eu, aí... eu, eu, tipo assim, eu sei que é muito fácil, mas <laughs> eu ia ficar mancioso, tá ligado? Pra Nossa, pra caralho! E aí... É... Fiquei olhando o Snapchat, na época tinha o Snap e o Instagram, né? E ela postava um conteúdo no Snap e outro no Instagram. É, eu ia perguntar, por que você falou pra ela postar no Snapchat? Então, Mas tava é, porque, rolando, então. é porque o Snap era mais acessível, porque era uma coisa mais, tipo assim, backstage e tudo entendi. mais. Ela era mais solta, era uma coisa mais assim, entre que amigos. Que era mesmo? 1930 é, tá era... brincando Com os maias. Eu Não. acho que era 2016. Tá. O Snap teve ondas, teve ondas. 2016, eu tenho quase certeza. Que foi o ano que tudo aconteceu, tá ligado? E aí. É, fiquei olhando o Snap nada. Aí superei. Falei, ah, vou. Vou curtir aqui, né? Tudo bem. Vou dar uma olhada no Instagram aqui rapidão. Aí comecei a olhar os stories dela. Passo três, quatro stories, meu perra. Tá lá a foto do meu quadro. Escrito: Amei meu presente. Que... Caralho, que foda. Foi foda. E era muito visível o recado que você deixou? Ou ela teve que achar o recado? Tava escrito atrás, tá ligado? Na parte de trás do quadro. Mas, tipo, na parte de trás que era só ela virar, né? ela não precisava Ela só era só virar. Ah, tá bom. Era só e, virar. Tipo, imagina, ela escreve aí, tipo, anos depois. Gente, eu vi que tinha uma recado. Que abriu o quadro. É. É. Eu ir. pensei que era atrás da foto, dentro da ah. moldura, não. Eu ainda acho que eu vacilei porque eu não coloquei meu arroba. Eu só, Porra, coloquei, eu só coloquei minha assinatura, tá ligado? Mas de qualquer forma. Se você achava eu que você acho... vacilou, eu tô confirmando você vacilou. Mas eu acho que, de qualquer forma, é, é aquela coisa de que tudo acontece do jeito que tem que acontecer, claro, tá exato. ligado? e aí é, isso me deu um gás e aí eu comecei a entrar em grupo no Facebook de tipo assim ah monte sua banda e coisa do tipo e aí apareceu um boy em Recife que estava indo tocar num barzinho e precisava de uma cantora para acompanhar ele eu falei bora ele falou é o seguinte não tem cachê tá ligado você só vão pagar só eu vão pagar criança. sua sua viagem aqui para para Recife e você vai consumir à vontade, mas é, é um começo. Exato. Já consumir à né? vontade já estava ótimo. E aí, e aí eu falei, galera, é isso, eu vou tocar nessa, nesse bar em Recife. Era um bar que tava inaugurando, tá ligado? Era tipo assim, barzinho de bairro mesmo, era ali na né? Putinga, no Recife. E acabou, meu pirraia, que eu toquei lá por meses. Eu conheci o, o que seria então meu namorado por três anos nesse bar, que ele também tocava lá e a, a gente ficou junto tocando lá era Pedro Araújo vou fazer propaganda dele porque ele é um artista foda e ele precisa começar a botar as músicas dele no mundo e aí não era o que te chamou se o cara que te chamou não. você conheceu não. não o cara que me chamou era Manuel e ele era mais de, de só instrumentista mesmo agora o, o Pedro ele é um compositor foda e aí eu fico falando assim galera cadê cadê Pedro Augusto aí mostrando música pra gente e aí, é, a gente começou a fazer meio que turnezinha, tocando assim em lugares específicos de Pernambuco, E no meio disso eu comecei a fazer teatro musical. Me formei em teatro musical. Olha aí um curso que eu me Caralho. formei. Olha só um curso que eu, eu fiz me de formei. de tudo, porra. Tá maravilhoso isso, dá um filme. <laughs> Nossa, eu quero muito fazer. Tudo que eu faço, eu falo assim: vai, vai entrar pro meu documentário da Netflix. Não tem Exato. como, tá ligado? E eu aí... vou ter um também um dia, um documentário, eles vão ver. Não que vá, vamos que vamos Qual que vai ser o título? Se fudeu, mas deu. <laughs> cheguei, cheguei. Tipo, eu todo fodido, assim, ó. Cheguei, caralho. Um, um puro de bala. Eu ainda quero fazer um álbum com essa temática. Tipo, assim, toda lascada, destruída e feliz. É, né? tipo aquela foto que é, o, que é o maluco do Wolverine, que ele tá rindo, só que ele tá cheio de tiro de bala. Pode crer. Então, aí é isso. E aí eu me formei em teatro musical nessa época Isso eu é uma também formação, não é de faculdade é um é, é coisa, um curso, curso profissionalizante Irado. no meio disso eu também estava fazendo computação gráfica é... e eu acabei virando monitora dos dois cursos porque eu não tinha dinheiro para pagar o valor fechado e aí foi através do, do, do curso da saga que eu conheci quem seria a produtora do meu primeiro videoclipe que é a Emily Rocha ela a gente estava assim monitorando sala aqui. uma paz... Ela chega assim, tava eu e mais outro monitor, ela chegou e falou, vou fazer um clipe pro meu TCC. Aí ele falou, grava ela, pô. Aí ela, quem? A é Conce? Conce, você é a cantora? Sou. Que eu loucura. Te... Aí eu, grava meu clipe, velho. Eu tenho uma música mó foda que eu queria gravar um clipe. Aí ela falou, poxa, aqui já tem um outro artista já que eu tô produzindo. Eu falei, ah, então é né? isso aí. É ele, besteira. Ah, esse artista tem música lançada já? Tem. A Conce não tem. Grava ela, tá ligado? Aí ela foi cancelou com o cara chegou para e falar assim com ainda quer fazer um clipe eu quero fazer um clipe eu quero fazer você um cancelou clipe cancelou com o cara véi. cancelou com o cara e aí ela ela falou assim então beleza vamos gravar o clipe eu falei só que tem uma coisa eu ainda não tem a voz na música tá ligado eu só produzi ela aqui na zoeira no notebook e aí era calcanhar tá ligado não, mas, minha mas, primeira música mas que você escreveu eu escrevi e produzi com mouse e no um notebook fudido notebook fudido Quero reiterar, fudido. E eu fiz a música lá. Ah, fudido de ruim. Fudido de ruim. Ah tá. É que aqui fudido é, tipo, muito bom, muito bom. Eu morava, eu morava numa república, ficava na beliche de cima aqui, ó, com o notebookzinho no colo, aqui, mexendo no mouse e fazendo a música de madrugada. E você. Fa... Eu não manjo nada, tô perguntando de leigaço. É... Onde que, que programa que você usava pra fazer isso? Por motivos legais, eu vou dizer que eu não fiz em programa nenhum, entendeu? Porque, e devia ser teoricamente. Algum né? Não! Ah, imagina! Não, não. É, eu tô perguntando, porque assim, como eu não manjo, eu não sei tipo, que computador, até que nível de computador precisa ter pra, tipo, ou, precisa ser muito bom o ah. um computador? Pra, pra... Não, hoje em dia a galera produz até no celular, meu amigo. Entendi. A galera produz no celular, a galera não, mete o Não, mas um devia locão. ser, tipo, um que precisar de licença. Não, com não certeza, isso é licença. óbvio. Isso Seria é. um por uma casa que teria nome de cereal. Ah, um cereal mais frutado, sabe? Calma, eu não manjo, porra. não, <laughs> manjam, porra, não. Um frutil... Uma coisa assim, ah, mas eu não sei nada, não. não. E aí, Aquele tu... de fruta lá. Ah, e é caro um pra caralho pra ter? É caro pra porra, oxe! É que o que o Flow Flo falou, Flo, falou aqui. É, entendi. Entendi. E aí, o que que acontece? É, a faculdade dela tinha tudo, tá Eu não tá pago ligado? nem o Excel. Eu <laughs> já <pagou> <antes>. E, e, e tá gravando aí. Federal tá assistindo a gente. <laughs> me ache, me, me procure aí. Mas hein, é... mas foi isso. Eu produzi e aí a gente levou para a faculdade dela que já tinha tudo. Era uma faculdade que já tinha estúdio, já tinha tudo lá, todo o um amparo tecnológico, profissional possível para o clipe acontecer. Captamos a voz. O produtor virou pra mim e falou assim: Você quer que eu faça a Mix e a Master? Eu falei: Não, eu faço. Nem sabia o que era Mix e Master, brother. Eu, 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 só, falei, também, eu né? só falei com confiança assim: Não, eu faço, pode deixar. Hoje em dia, qualquer produtor que escuta a minha música falou: Cara, muito boa, mas faltou fazer Mix e Master, né? Eu falei: Faltou, não foi? <laughs> tá ligado? E é, aí... Mas é o okay, quê? O que é isso? É tipo então, mixagem é quando você ajusta os volumes. É como é que se fala os volumes específicos sabe volume da voz volume de... os respectivos volumes da música e aí você faz também uma pós-produção de tipo ah fazer uma como é que se diz sumiu o nome da minha cabeça agora master é <laughs> não você faz uma é um nome que começa com C e eu não vou lembrar agora com C é, esse mesmo, com C. Se inscreve no canal. <laughs> <laughs> Mix Master com C. Enfim, era um outro trabalho. É, é, exato. E aí você vai fazendo toda a edição, vai deixando a voz no volume certo, dando aquela equalizada, colocando um reverbzinho. E aí, quando tudo termina, você faz a master da música. Você masteriza ela, que é você ajustar o volume em geral mesmo e deixar ela prontinha para ir pras plataformas. Ah, e você falou pro cara que você ia fazer e você não fez nada. É, não, mas é porque eu não confiava em ninguém naquela Entendi. época. Ela eu não confiava em manchava, ninguém. Não, eu era daquela não, eu galera. Que ela, tipo assim, eu faço, mas ela foi atrás de fazer. Não, ela só falou eu faço e <laughs> foda, saiu andando. Eu era daquela galera que fala assim: Não se faz mais <laughs> música como antigamente, ai, entendeu? Ai, então, ai, na minha cabeça, não inovado. tinha produtor que saberia finalizar a minha música do jeito que eu queria. Sua primeira música. Minha primeira música. <laughs> Maravilhosa. Não, mas acabou que o quê? É, a gente fez o clipe, a gente lançou, a música começou. A rodar organicamente, assim. Eu tive várias cagadas no meio do caminho. Tipo assim, tava num rolê, conheci Érica Erika Natuza. Que é uma cantora foda lá de Recife. E aí, a Erika amou meu trabalho, começou a acompanhar. Quando eu lancei Galcanhar, ela divulgou no perfil dela, no feed. Ela divulgou no feed. Caralho. E aí, feed passou... É um outro bagulho, hein? Quando a pessoa no feed. Totalmente passou sei. umas duas semanas, ela entrou pro The Voice, meu pirraia e ela foi finalista daquele The Voice. Então a galera ia em peso pro perfil dela, daquela stalkeada e tava a minha música no meio. E aí rodou para um que rodou para outro, que foi parar na, na galera da do elenco de 3%. Cíntia Sené, que virou minha fã, botava a calcanhar em todas as coisas que ela ia fazer. E aí eu não sei quem era amigo de Paula Lacroix, que era a ela é uma modelo, que ela é meio que sósia da Gisele Bündchen. Nem sei se eu falei o nome dela certo, mas enfim, a gata viciou na minha música, virou a música favorita dela na época. E ela dando um rolezinho com Julia B., ela dando um rolezinho com a Sasha Meneghel, a Sasha Meneghel indo pra Nova York, dando rolê no Central Park ao som de calcanhar e postando nos stories. Maravilhoso. Eu, minha gente, o que, que tá acontecendo? Camila Pitanga! Camila Pitanga postou nas stories dela falando que tava viciada na minha música. E tudo isso, uma música o quê? Sem mix e sem master. Tá nada, imagina, nada, nada, imagina, ligado? Nada. Imagina se tivesse. Imagina se tivesse. E é muito engraçado, que eu vou mostrar pra produtora e ele fica assim: peraí, sua música tem quase quatro minutos. Eu falei, sim. Aí ele tem um minuto de instrumental. Aí eu tem não tem? Você vê que coisa. Aí rapaz. Ele, Saímos do padrão. E tem 2 milhões de streams. Eu tenho 2 milhões de streams, você tá passado? E aí eu não consigo fazer o que calcanhar fez mais. Inclusive, concorreu ao prêmio de melhor videoclipe na época. Na, no, no prêmio da música Pernambucana. Não ganhou, mas concorreu. É, ganhar é detalhe. Ganhar concorrer. é detalhe. Maravilhoso. E depois, eu vou querer depois sabe que no final, né? Se você quiser, claro, quiser cantar um pedacinho pra nós. Hum. Ninguém é obrigado a nada. Né? É, ninguém é obrigado a nada. Mas essa música foi você que fez escreveu ela. Uma pergunta que eu faço para todo mundo aqui que compõe. Qual é o seu processo de composição? Rapaz, ele mudou muito. É, naquela época, era meio criptografado, assim. Não é criptografado, é como que diz? Psicografado. Psicografado, é isso. Criptografado tipo, é que você não sabe de onde é, vai. Não, é, saber, mas é. era um pouco criptografado <laughs> também, não vou mentir. Aí você vai ver a um música... Blu, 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 blu. <laughs> mas é... E aí, é na época também, tipo, a galera que estava começando a tentar me, me dar aquela força no meu trabalho, eu tentava entender também meu processo de composição, e a gente acabou percebendo que na época o que funcionava para mim muito era movimento. Então, tipo assim, Calcanhar eu escrevi, eu escrevi dentro do ônibus. Teve uma outra música que eu escrevi eu estava indo levar minha irmã na escola lá a pé. Aí teve uma outra música que eu estava indo no médico, e aí sempre a pé caminhando ou dentro de um, de um veículo. E era a música que baixava assim na minha cabeça. Gabriela foi assim, Gabriela que é uma das minhas músicas uhum. mais recentes, né, que eu lancei no ano passado. Eu escrevi ela da, do metrô da Sé pro da Paraíso. Chegou na Paraíso, eu tava com a música pronta. Caralho, isso, isso, tá isso é Chico Xavier. É, isso é Chico Xavier. Tem o rolê Chico Xavier, ele sempre teve pra mim. E aí, galera, eu não vou explicar. É tipo Mas, assim, não, a música baixa. Aí, aí Mas você... também, tem o, também tem o processo, porque eu tenho demanda, né? Então Sim, eu não exatamente. posso esperar nascer uma música na minha cabeça. Tipo, você escreve tá música para mim? Ela deitada aqui, né? Então, aí eu tive é... que começar a descobrir outros processos que fossem mais rápidos pra eu conseguir fazer um trabalho com mais fluidez, né? E, e aí, aí a canada, comecei com... a. <laughs> tá? Queria eu. Aí gente, a nossa. Se tem uma coisa que eu queria era ter o poder de ser maconheiro. Eu não consigo. Eu já tentei fumar aquilo de todos os jeitos <gente> possíveis. <Pira risos> Põe na boca, puxa, solta. Pris, então controla, é, é, é. <laughs> Eu achei pulmonar. que ele ia me dar uma bronca, assim. então Vamos não falar de maconha no podcast? Ele não, é só fazer assim, ó. <laughs> Não, é que me eu falaram. Não, meus eu não amigos, tenho até que amigos que usam. É, Tem amigos que usam. Eu não fumo, falar. mas não me parece ser é muito difícil. Eu não fumo, mas caso eu fumasse, eu ficaria muito paranoica. Minha língua começaria a mexer sozinha dentro da minha boca e eu começaria a me perguntar. Eu me mijei? Então não. <risos> <risos> Aconteceu? Não, mas caso acontecesse. Caso acontecesse, ai, seria exatamente ai, assim. E seria exatamente em tal lugar. E eu tenho dia. muita convicção disso. <laughs> e teria acontecido em Recife há mais ou menos três anos atrás. Ai, sim, Enfim. Sim. Mas aí, o que, que acontece? Qual era o assunto? E você assim? se mijou, não? Você, você teria se mijado? Não, mas... Eu não teria me mijado, seria só uma sensação. Mas, ok, perfeito. E aí é Dessas mais sim local. composições sim. E, e aí teve um momento da minha vida em que eu fiz o que eu mais fiz durante toda a minha carreira, gente. Todas as vezes que me perguntam qual é o maior conselho que você pode dar para uma pessoa que está começando agora, que está sonhando em seguir a carreira artística, na verdade, qualquer carreira, gente, é um, é um segredo valioso que é o seguinte: não tem nada que você queira fazer absolutamente nada. Que não tem o um tutorial no YouTube, é sério, gente, pesquisa. É sem Eu achei que ela ia dar uma puta duma. Não não. não, não, não. Não, pra isso. Um... Pra isso não tem floreio, sério de verdade. E aí eu procurei: composição. Pra ver o que que os gênios da nossa grande plataforma vermelhinha poderiam trazer de. Pra dar essa elucidada. E aí tinha esse cara fazendo tutorial de composição e tudo mais tinha vários vídeos que eu vi, né? Mas esse, especificamente, que ficou muito colado na minha cabeça, era de um cara que ele usava Luan Santana como referência. E ele falava sobre storytelling. Que é tipo assim, a história tem um começo, meio fim, tem um herói. Tem, tipo, toda a ambiência e tudo mais. Ele usava chuva de arroz como referência, é uma música incrível. Sim. Então, tipo assim, você vê a igreja, você vê o apartamento dele, você vê a história dos dois, ele saindo da igreja com chuva de arroz, isso é só uma música, tá ligado? Então eu comecei a, a viajar muito nisso, sabe? Como contar uma história rapidamente. Um parênteses. Dica pra você de casa, tá fazendo nada? Cara, vá pesquisar no YouTube, no Google sobre storytelling. Todo mundo tinha que saber sobre storytelling. Tem gente que vai contar a história, tipo, mano, seja lá o seja lá que for, e é péssimo de storytelling. <laughs> então, tipo, o cara vai contar a história mais incrível do mundo e ele para no meio e aí? É, e acabou? Você fala, caralho, o que você fez com a história? Tem pesquisem sobre storytelling e sejam bons os stories. Eu gosto de me considerar uma pessoa levemente boa. Em storytelling. Eu não tô sendo não, das melhores não, hoje, não, assim. mas tá eu aprendendo. Eu, eu dei umas aqui, cortadas aqui que eu decepcionei vocês. Você é boa de storytelling, porque você solta uns pedaços lá. E daí tem, tem tal, tal coisa. E aí eu fico esperando o momento chegar e. tá, tá uhum. bom. Não, telling. mas é que eu sei aonde eu quero chegar na história é, e às lógico. vezes tem só um, um, um spin-offzinho ali. Que quem quiser saber mais, se inscreve no canal, ativa o sininho. Não perde <laughs> nenhuma novidade. <laughs> mas enfim, é isso. Tipo. É, teve a coisa do storytelling também, que foi muito forte pra mim. E teve rolê de camping de composição, que aí já é outra parada. Camping de composição. Tô muito por dentro. Que temos que ir. Já, já um falei que eu de... quero ir num camping de composição um dia, de hum. curioso, pra ficar só observando aqui, ó. É, junto observando com Gabriela. Espera é. é, não vai fazer? Não vai compor? Vai. Eu, eu ainda não lancei outros trabalhos que eu fiz com a 48K, mas tem mais coisa por aí, tá ligado? Que foi a produtora que fez a produção de Gabriela que é a música que eu lancei no ano passado, e juntamente com aquilo a gente falou assim, ah, vamos tentar fazer nascer mais coisa aqui junto. E aí os produtores chamaram uma galera para compor comigo, todo mundo sentou na sala com um violão, e foi brotando ideia, tá ligado? E aí, tipo assim, começou com o Melo falando, ah, Sabrina, eu não lembro se foi para Sabrina Oliveira ou se foi pra Bia Marques. Que ele falou: é, qual é o acorde que você tá pirando mais, assim, ultimamente? Quais são os acordes, assim, que você tá curtindo? E aí ela começou a jogar os acordes no violão, a gente começou se a. Se você tirar o fone, pode tirar, tá? Ele tá, ele tá numa coisa que eu é, não né, eu tô que vendo fica que você caindo, tá dando assim. a sofrida, esqueci. Mas é que eu gosto, mas aí aqui o brinquinho hum, machuca, não, eu tô falando, mas é tudo. Não, todo se quiser bem. tirar, pode tirar. Mas eu tô de boa, eu tô de boa, eu tô tranquila. É que eu acho que o filtro tá puxa. Aí você tá vai ver, tipo assim, a orelha sangrando por causa do fone. Tô tranquila, tô vindo. Tô tranquila. correndo aqui. Você Já do... perdi a visão desse olho é, tipo, tô... você falou do Gabriela. Nesse caso, a mus... vocês fizeram a composição e no final ela se chamou Gabriela? Ou era tipo uma encomenda Não, não. Assim, Gabriela... Gabriela. Gabriela, eu cheguei com a música pronta. Ah, Gabriela não. foi a música que eu não. Tipo assim, a Chico gente. Chico Foi Chico Xavier. Foi um desafio também com, a... com uma amiga minha, Gabriela Araújo, grande poeta, conhecida no TikTok como Gabisteca. E aí, me desafiaram a escrever uma música para ela. E ela é uma poeta foda. E aí, eu escrevi Gabriela como se fosse uma poesia que ela escreveria. Irado. E aí, baixou também, assim, sabe? Eu comecei a entrar um pouco, assim, na cabeça dela e escrever como se fosse ela. E acabou que virou uma música que todo mundo se identifica. A galera ouve e fala, pô, acho que eu sou Gabriela mesmo, hein? Mas essa foi uma música que eu cheguei no estúdio com ela pronta. E aí, a gente se propôs a fazer outras músicas. E aí, é nesse rolê que eu falo que foi quando eu comecei a vivenciar a coisa de camping de composição. E aí tinha muita essa de deixar a melodia tocando e a galera ir criando e jogando coisa em cima. e Ah, vamos falar de um tema. O tema é tal, então vamos escrever em cima desse tema. E a galera vai colocando dele ali. Eu gosto muito de campinho de composição porque apesar de não ser uma coisa que você chega e fala assim, essa música é 100% um produto bruto vindo da minha cabeça, mas você consegue coletar outras cabeças, tá ligado? Pensando naquela música. E aí quando junta tudo, é uma parada que não é só sua. Se fosse só sua, provavelmente ia ser um saco. E aí não ia ter ninguém para te avisar quando aquela parte específica da composição tá uma merda, que tem muito artista que faz isso, tem muito artista que precisava de um aviso. Denúncia. Você fala de avisar que a música é ruim? É, às vezes não é nem que a música é ruim É que era só... Não fazer... Não, não, é é não Era não. só não existir a música Não, não é isso É tipo assim, às vezes a música é muito boa Mas tem aquele momento muito específico Que é só alguém chegar e falar assim Cara, se você só mudar isso Entendi Aí às vezes também pode ser que seja uma pessoa que é irredutível quanto a isso Porque pensou daquela maneira e foda-se Mas tem muita música que eu ouço e eu fico com essa sensação E aí quando você tá num campo de composição não tem essa Alguém vai falar Alguém vai falar, porque tem várias cabeças ali pensando junto e, gente, muitas ideias minhas já foram descartadas dentro de, de campo de composição. Eu imagino que no campo de composição deve ser tipo brainstorming mesmo: todo mundo solta tudo, solta tudo e vai e limpando. Vai limpando. Uhum. E, e aí, são, você lançou tudo single, né? É, Sim. É... Até agora eu tenho um EP. Ah, um EP com quantos singles? Com, quanto, com três quanto singles, parte? que foi a Quarentena, que eu lancei com o Elber. A, o EP é meu e dele, simultaneamente. Entendi. E essas são composições suas, do EP? ou São também composições é dos dois. Entendi. É, normalmente, ele mandava música para mim já com a parte dele. Isso já aconteceu... Todos os meus feats são assim. Chega a, a, a... Todos não, que tem um do Escalão, que ele escreveu sozinho são vários vídeos. Sozinho. Eu não participei da composição da O Golpe tá Aí, que é do escalon, mas todas as outras eu participei da composição. E é sempre assim, tipo, a música é isso, faz teu, tua parte ser aí, tá ligado? se encaixa aí. Eu escrevi até aqui, daqui pra frente se vira. Sim. E, e isso a, a galera gosta. gosta Nossa, eu amo. E a galera gosta, para aquela a galera, a galera pira muito nisso, tem eu, eu vi uma menina esses dias no Ah, deve estar no TikTok também, mas eu vejo pelo Instagram e tal. Uhum. Que ela tá fazendo uma parada tipo assim. Eu não vou lembrar qual que é a música, velho. Mas ela fez de várias, mas é tipo assim: ela pegou uma música do Xamã lá. Ela falou: Ah, esses dias eu tava ouvindo uma música do Xamã, uma música tal. E eu imaginei que se eu tivesse com ele ali na, uhum. cantando. A minha parte seria assim e ela vai lá e faz ah, em cima da música. Tá mas ligado? tem uma galeraça que Fazendo faz isso. isso. Eu já fiz isso, eu já fiz isso de uma música do João. Caralho, eu achei. E eu muito já foda. fiz de uma outra música também. Quem faz muito isso também é o Vilu e ninguém faz como o Vilu faz. Ah, o Vilu, o Vilu ele é assim. Sem sombra de dúvidas, um dos melhores compositores que eu já vi na minha vida. E ele acabou de lançar o primeiro single dele. É mesmo, Tô fazendo mas... propaganda aqui para você a pública de graça, viu, meu amor? Vilu, Vilu, Olson, Vilu, Vilu, não esquece esse nome, Vilu. Como que é o arroba dele? Arroba Sou vilu. Gente, ele é absurdo. E tá aí ele lançou. Tá convidado, não, hein, Vilu, venha. Não te conheço, vou te conhecer, mas tá convidado. Que delícia. Não, o Vilu, ele, ele lançou muito recentemente, muito recentemente, tipo, essa sexta. O primeiro single dele, e eu tive a oportunidade de ouvir de primeira mão. Com ele cantando assim, ó, com o um olhinho assim pra mim, tá ligado? Assim, ó. que ele, ele é perigoso. É mesmo. Você conversa com ele, você se apaixona em 30 minutos de conversa. É real. Gente, ele é Bilu, muito. Bilu, tá desconvidado? <laughs> Já gostei do cabelo dele, o cabelo eu, dele. Eu preciso manter é. a minha pose é de bandido mal, Eu adorei o cabelo dele, já. Ele é lindo. E aí, é, o Vilu, ele tem muito esse trabalho também. Ele inclusive concorreu ao prêmio TikTok do ano passado com um vídeo que era disso, dele colocando uma participação numa, numa música. Caralho, eu achei Se muito Se não me fofo. engano foi da Glória Groove que ele fez isso e acabou indo pro era eu acho que era com Pisando Fofo, uma coisa assim. Hum. Não, acho que Pisando Fofo lançou esse ano, não foi? Na Glória Groove? É. Caralho, pisando fofo. Eu acho que eu não ouvi essa daí, não. É do álbum novo, Lady ah. Lash. É, porque é que Lady Lash eu fiquei ali no vermelho, no... na outra lá, que é muito viciante, né? Tipo, Nossa, assim... eu sou obcecada por Glória Groove. Caralho, vermelho. Mano. Eu sou obcecada. E da Zona Leste, hein? Maravilhosa. Uhum. Com... cria da ZL Cria da ZL criar da ZL, cria da ZL. Vou jogar pro universo, mas vamos, vamos, vamos esperar vamos Nasci na ZL inclusive Você nasceu na ZL? meu Deus uhum. que isso que Como isso rodou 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 e nasceu na ZL Aonde nós você? somos da ZL eu sou da do Jardim Marília sou caralho Jardim deve Marília. ser muito ZL porque eu nem sei onde é então é perto <laughs> do Shopping Aricanduva é porra, mais ZL que nós caralho <laughs> Nossa, é mais tá por trás das ZL é. ainda verdade maravilhoso mas é, mas é. É, quero ser ali? Ah, eu vou querer que você cante uns pedacinhos pra gente. O seu último lançamento, que a gente tava vendo, é Gemini. Gemini é o meu último lançamento. Acontece, eu juro, tá? Acontece sempre. Porra. Todo mundo o chama assim A língua aqui tá achou graça, bem. Gemini. É <laughs> <laughs> o, o professor Pasquale da música. Não, é. É porque Gemini, mas é com o no final. Sim, sim, é, porque, é porque eu, eu faço Gemini. muitas brincadeiras com inglês nessa música. É o Zé Ruela aqui. É. Estamos tá com a deu. quinta série é. aqui do lado. O Vitor Zarro o p... aqui. Ó, papo sério aqui, os caras rindo. Otário. Não, mas é, foi um. Tudo tá meu... vermelho ali, mano. Vira a câmera pra ele aí. Ai, caralho. Gemini foi meu último lançamento autoral, mas eu também participei do single Tiro de Canhão. Que foi com o Escalão e com a Bela Duarte, agora que foi mais recente. E aí é funkzão. É pop funk, né? Mas eu gosto de chamar de funkzão porque sim, porque eu posso. Sim, é. é o, eu vi. Eu tava lá no seu release. Você resolveu dar uma mudada né, a partir desses. De, eu achei que era só do Gemini para frente. Mas você, nesses aí você colocou como funk. Funkzão, né? Tipo, funk quebração. Funk coloquei. quebração, é isso. Foi isso mesmo. Então, eu falei, tinha um termo lá, funk quebração. As outras, então, eram uma pegada mais menos quebração era, vai era era é é isso é é que coincidiu né de geminar aí tira de canhão virem nessa leva bem funkzão uhum. agora mas não é como se eu quisesse ficar nessa parada também eu gosto de imprimir minha identidade como no pop seu... no pop mas em vários vários ali experimentais e é isso e aí eu tô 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 curtindo esse momento tô Brincando muito, o produtor chega e fala assim: você tem esse beat, faz alguma coisa aí, e eu vou lá e faço. Você é, é muito ligada nesse negócio de signo? Rapaz, te contar que eu não sou, <laughs> eles estão rindo. Não, ainda. mas sabe por quê? Vai, conta aí que depois eu vou te contar. Não, eu tenho, eu tenho um rolezinho né, de signo, tanto que eu lancei Gemini nessa proposta, mas não é como se eu fosse muito do rolê esotérico. É porque aqui a gente tem assim, virou uma brincadeira a partir hum, de um fato. Não é brincadeira para ninguém. Pra quem é brincadeira? Pro público, nós somos ah, entertainers. Entendi, entendi. Ele hum, é entendi. cheio dessas. Tipo assim, ah, que signo que é o seu? Ah, sou de gêmeos. Ele fala, pô, combina comigo. só pra calçar ah, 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 a história, tá ligado? Eu sou de gêmeos. É o tipo de coisa que eu faria num rolê, eu não Exato. vou nem mentir. Nossa, é. eu faria é isso. E aí filho. ele é cheio ah, dessa é. e um dia eu expus ele aqui tá ligado? Uhum. E depois disso já rolaram várias situações, né, de tipo alguém falar de signo e eu não manjo. E aí as pessoas quando vêm com situações do tipo assim, ah, aconteceu outra coisa. Ah, sabe como é que é, né? Sou leonina. Aí eu falo, isso quer dizer o quê, tá ligado? Tô <laughs> completamente perdido. Sim. Aí hoje, na hora, eu já tinha recebido seu release, mandei pra ele. Aí tava lá, né? Gemini. Ah, gostei, geminiana, não sei o que. eu falei, ah, eu vou ter que te expor mais uma vez. <laughs> Primeira coisa que eu falei. Geminiana, falei, adorei. Falei, yeah. tem com essas histórias que... Qual não... é o seu signo? Gêmeos. Ah, então é isso. Qual é, é seu se ascendente? Deixou? Eu sou ascendente Ares. Aquário. Olha aí. Não sei o que significa, mas olha aí. É. Aquelas... E aí, Catinho? <laughs> eu sei, é um muito louco. <laughs> mas assim, sendo sapatão, sendo da, do rolê da bissexualidade, é sempre muito bom você saber o seu mapa astral. Não, não fala nisso, deixa eu te perguntar. Em que momento, porque você falou de um namorado lá atrás, uhum. a gente já tinha falado nó. Que momento que, que virou aí o vale? Não é que virou, né? Eu, foi no momento foi. que eu nasci, hum. me tiraram ali do berço e eu tava já não com o piercing no septo e dobrando a barra da... Nasci com o cabelo raspado do lado. Zona. Não, mas é, tipo, mas eu, me, eu me descobri bissexual, foi... No meu Terça, No meu caso foi, é foi... Foi, se acreditar que ela tá zoando. Tava ali na busca, Ele arregalou né? não, o eu, vou vou eu falei, caralho, pode ser, eu ia ficar muito Pô, feliz de ter sido agora. 9h39 ainda não, não se ligou naquelas zonas. É? É, não, é... Eu, eu tinha 16, foi na época que eu me mudei pra Piracicaba. E aí Piracicaba, eu cheguei. Dia falou de Piracicaba? Eu falei ainda. de Piracicaba sim, vocês não estão ligados, porque foi onde eu falei que foi o um momento que eu vivi intensamente minha adolescência. Acho ah, E olha tá que a é. minha memória era, é, é acho ruim que você falou que voltou pra São Paulo. Foi, Vai. não, ele falou, voltou pra São Paulo, mas eu falei que eu vim pra ah, Piracicaba. Ah, eu me peguei na cidade, perdão. Mas aí é, aí, tipo, eu entrei, meu primeiro dia de aula, aquele furdunço gostoso, né? Eu olhei pra uma menina aleatória e. Queria muito ser amiga dela. Eu perguntei e isso. E aí, depois eu percebi que eu não queria só ser amiga dela, tá ligado? Uhum. E aí foi. Eu perguntei isso porque teve uma convidada que veio aqui, que eu não vou citar nomes. A gente já até citou o nome dela. E ela contou de como foi quando ela... Hum. Não sei se você assistiu. Se quiser assistir, já passou. Assistirei. Tal. É, foi o último episódio. Último não não porque vou porque falar você quem foi. Falar é, ontem. não foi. foi o o é, é, ontem, no dia que a gente tá gravando, mas... um uh -huh, gente tá no um multiverso. E ela aqui, contou né? a história dela. Se você quiser saber, você tem um tempo. Ah, aí, sim. Eu vou tá, ver. Pra entender aí que... Ah, é. Eu vou assistindo no Uber. Tá é, agora. tá no Spotify. Ah, já. ah, não. está no Spotify ainda, porque não fiz eu outro. Tá no ah, YouTube. Ah, vacilo. Mas é, beleza. Mas eu achei que... Ah, às vezes vai que é uma história. Qualquer coisa eu eu pergunto pra ela pessoalmente. Né? Exato. Que isso? Porque, assim, <laughs> não vou citar nomes, mas estamos muito próximo do primeiro chip <laughs> do podcast vizinho. Tá? Nós, já te, nós já A tentamos bapa. outros chips que não deram certo. Eu mesmo já tentei, né? Eu quero deixar claro que não tem nada definido porque eu conheci ela ontem. É. Esse episódio vai lá na frente. Então você... <laughs> é, Ninguém ontem. vai saber, né? Hoje é o amanhã de ontem, mas no futuro... O fandom aqui, quem é? Quem exato, é? Exato. Lá atrás? Ela gosta. Ela gosta. <laughs> Demais. Você que tá assistindo hoje, você vai ter que voltar uns três episódios para trás, ou mais, é. que eu não sei, eu preciso olhar lá, para entender essa... Fanfic que nós estamos criando. Que nós é mange... fanfic mesmo. Nós manjamos é muito de fanfic aqui. Maravilhoso. Eu tô achando incrível toda essa volta. Chegamos no Gemini. Enfim. É foi lançado quando? Foi um. Foi lançado. Junto com o, as outras, né? Foi, foi lançado em junho. Junho. Beleza. Né? Foi eu... final de junho. Que bom. Então já tá, então já tá rolando bastante. Eu. Eu acho que eu tava desligado o relógio. Eu vou querer que você cante um pedacinho. Vou cantar um pedacinho de Gemini, pode ser? O que você é, quiser. Assim, um... Que a gente faz um. Você é livre. E você quer fazer o quadro antes ou depois? Não, pode cantar, depois a gente. Depois você de sabe que nós temos fazemos. um quadro aqui, não sabe? Tem um, Tem um quadro? Nós temos um quadro de perguntas rápidas criadas por Stefano Prince. É. Ah, então, durante um, todo um esse. um bate-bola, jogo rápido. É, bate-bola, jogo rápido. Um tanto quanto comprometedor, a gente tenta deixar a pessoa mais desconfortável possível para que ela saia daqui chorando e traumatizada. Mas caraca, mas a minha terapia foi anti é, gente. Vai ter que fazer um... um extensivo aí. Mas pode cantar primeiro, depois que vai tá. que ficar muito nervosa e não enfim. Vamos lá. Geminiana, pra quem fez CNE, Desculpa chamar, mas eu já discordei. Toda noite o game é tenta crescer. Quando o beat acabar, você vai ver que eu mudei. É pelo meu só que eu tô nessa busca de um lugar ao sol e eu sigo na luta. Mas sempre que eu chego, o lugar sempre muda e a paz de espírito vira labuta. Se me faz rir, eu te faço rir. Se me dá amor, eu fico feliz. Se me faz chorar, não tô mais aqui. Saio mais ligeiro do que quando eu vim. Só se segura pra não se emocionar. Vênus sem touro, mas eu sei brincar. Tem o mundo todo na minha lista, E Esse gringo vacila. Eu sou Geminai. Me dá um pra ficar aqui, eu fico. Enfim, é isso. Caralho, maravilhoso. <laughs> ah, valeu, valeu. Primeiro que faz aqui com o Beat isso. É, maravilhoso, maravilhoso. Aqui okay, é visão. E me parece, eu não tinha ouvido antes, confesso, me parece um tanto quanto viciante essa música. Hum. Não? Fica à vontade para viciar que tá precisando de viu, viu, gente? Tá precisando. Vamos dar uma escutadinha, que essa daí tá bem varridinha ali pro canto. Eu não sei o que aconteceu, mas vamos dar uma. Apareceu um bagulhinho ali que de repente você tá. Nossa, demais. Tem coreografia, minha gente. Caralho. E essa tem clipe? Tem clipe, tem clipe. Tem Qual é a que você mais ama cantar? Sua. Rapaz, a que eu mais amo cantar é Gabriela. Pode soltar um pedacinho? Tá, vamos lá. Como é que eu sei que eu cresci? Como é que eu escolhi crescer? Como é que eu não me corrompi sem nem saber o que ia ser? Será que eu nasci assim? Só sei que eu cresci assim. E eu não quero e nem posso e nem vou morrer assim. Mas sou assim, sou Gabriela. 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 É isso. Que <laughs> Obrigada. Ai, achei foda a referência. Eu achei. Eu tava pensando, será que vai ter. Não, a, refer... a referência veio de um. Vai ter, vai ter. Caraca. Vai ter uma ref, vai ter uma ref ali. Não, mas já teve ali nessa parte. É, não, é, eu tô falando assim, vai ter porque você vai ouvir ela completa. Ah, tem, né? maravilhoso. <laughs> e. Cada vez que eu ouço uma música, que nem a primeira... Que você cantou... Caralho, eu não consigo imaginar como isso sai da cabeça de uma pessoa do nada, tá ligado? Ainda mais quando é um ritmo muito rápido. Caralho, é tipo... Eu falei, caralho, não é possível que ela, que ela fez isso pura. Rapaz, eu acho um pouco mais fácil quando é muito no rápido. rápido. Nossa, sim, porque você consegue... Mas você faz no freestyle? Ter um pensamento muito mais livre. E mais ou menos, assim, eu não consigo improvisar. Mas, normalmente, o que acontece é... Quando, quando é coisa de fit que a galera... Quando eu faço camping de composição, a galera fica justamente esperando a parte que eu vou fazer o rapzinho ali no meio. Então, eu vou pro meu cantinho, eu fico aqui no meu bloco de notas e eu vou brisando. E eu vou escrevendo, tipo, as coisas que vão vindo na minha cabeça. E aí, por ser uma coisa muito tata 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 Você tem muito espaço para escrever coisa ali no meio. Então, dá para dar aquela brisada da hora e depois chegar e falar assim: galera, escrevi um negócio aqui. Aí todo mundo faz: Eita, você escreveu. Caralho. Aí vai: Cadê, cadê? Mostra. Mas, é, Gemini, foi muito doido. Eu tava numa pira de ouvir muito uma playlist do Spotify chamada Feeling Myself, que é com rappers americanas. Uhum. E aí eu já tava, né? Me sentindo muito negrana né, nessa <laughs> época. Melanina e a aí... já tava aumentando assim. Nossa, nunca fui tão negra. E aí, é, ao mesmo tempo, eu tava escutando o álbum do Xamã, Zodíaco. Sim. E aí, eu gosto muito daquele álbum. E eu gosto muito da música de gêmeos. Só que me frustra que ele caiu naquele mesmo estereótipo de gêmeos, duas caras, que não dá pra confiar e tudo mais. Tanto que no refrão ele fala. Antes dessa música acabar, eu quero transar com vocês as três. Que ele tá falando de, dele e as duas caras, tá ligado? Entendi. Nós três. E aí ele fala disso, né? Do beat acabar. E tem uma parte também que ele fala. Do... Toda noite é esse game e tudo mais. E aí eu tava descendo a ladeira eu fiquei. É por isso que você é safado. Que isso? Nada. Não sabia que o gêmeo. Ela falou <laughs> que gêmeos é considerado duas caras. Você não, acabou não, de mim Não, não, não. Eu tô falando que é um estereótipo. Eu, vamos, eu, vamos lá. Denúncia. Eu denúncia. Não, denúncia. Eu, não manjo, eu não manjo de signo. Mas agora tá explicado. Ah, eu sou safado? Sim. Sim. Enfim, vamos seguir aqui. É só porque me... Elega, hein? Então... E aí, eu tava nessa pira de: pera peraí, ninguém fez uma música decente de Geminiano até agora, minha gente. Vamos lá, vou ter que fazer. E aí, eu comecei a, a escrever sobre. Entendi. Só que aí acabou que a música não foi simplesmente sobre ser Geminiano, tem muita coisa minha, tipo, literalmente minha, no meio. E aí, acaba que não sei se a galera de gêmeos vai ouvir, tipo, super se conectando, porque acaba que virou uma característica da música, né? Eu Sim. falo muito, ah, mas fucking Gemini, de tipo, tá falando assim sobre eu ser geminiana e isso acabar meio que reverberando nas outras coisas que eu faço, porque por mais que eu não seja muito ligada à esoteria, gente, eu sou muito geminiana, você vai ver a descrição de geminiana, é ou, tá ligado? E aí eu sou muito louquinha das experimentações e tudo mais. Vou enjoando rápido e vou mudando e vou. E aí eu falo que. É, eu falo, Geminiana, para quem fez CNA, desculpa chamar, mas eu já discordei. Toda noite o game é tenta crescer, quando o beat acabar, você vai ver que eu mudei. Então não é sobre simplesmente ser duas caras e mudar de opinião. É sobre estar tá crescendo o tempo todo, meu camarada. É sobre o tempo todo a gente estar tá procurando ser o quê? Uma pessoa melhor. E aí, se eu sou uma pessoa melhor pra mim, mas não é pra você, aí sinto muito, né? Aí já Entendi. é um problema seu. Caralho, vai ser minha música Maravilha. de perfil. É. Vou postar a música dela no meu perfil Ai, hoje. Ai, que sabor! Você podia escrever uma música... Eu também não sou muito ligado em signo, mas sempre que eu falo que eu sou de câncer, eu sofro preconceito. É empresária. Deus, eu empresária. É. Olha lá, empresária, tá vendo? Nossa, eu não consigo imaginar como deve ser. Então, então, então faz o seguinte. Escreva uma <laughs> música... A pessoa mal-humorada, pessoa brava, Mas sabe? eu quase fui canceriana. Eu posso fazer uma música sobre a minha cúspide, porque eu sou... Do, de 21 Sua, de junho. Cúspide é quando você é, nasce num período que é quase outro signo, tá ligado? E isso aí isso acontece. Hã? Não, é tipo próximo dos seis dias. Ah, eu nasci no junho. dia 21 de junho, então é, eu nasci numa viradinha. Caralho, fez um barulho lá. <laughs> caralho, lá tinha mais vai um... preocupado aqui. ó Não, o pior é que eu ouvi daqui só o tss, E aí eu fiquei tipo, tss, 21 de junho. Olha é, né? é, tá o dia que a pirralha nasceu, caralho, tá ligado? Caralho. Fiquei sem entender. Mas é. é e aí... Nossa, isso, pirralha. Por isso que eu falo pirralha. Pra mim é de boa. Agora que eu tô percebendo. Porque eu vim de Pernambuco. Entendi. Lá você fala... 21, meu pirraia. Aí é foda, né? Tá ligado? Tipo é, assim, não? Dele, tipo, é nossa, aí ele sai, assim. Deus. É, meu pirraia. É, uma, é um adverbio de intensidade. É igual a gente tava falando, assim, ontem não. Porque, como eu te falei, o episódio de ontem, eu estava assistindo... Do Multiverso. Porque, do Multiverso, que talvez te interesse um pouco. Falando sobre o sotaque de Salvador. <laughs> E aí, falou que a diferença do <laughs> sotaque de Salvador é que fala muito palavrão ali. Nossa, falei, demais. Comparado aos demais. Mas enfim, a gente não vai tocar nesse assunto de novo, vocês aí que se entendam. É, mas é, o meu. Ele p... solta uma dica e sai fora, é, tá não. ligado? Exatamente. Mas isso é pra incentivar as pessoas a irem assistir mais episódios? Verdade, olha aí. E... Tá se aproveitando de mim? Adorei. É, lógico. <laughs> Eu Continua. faria a mesma coisa. Então, tudo certo. Mas escreve uma música defendendo hum. o pessoal de Câncer um Dia. Fechou, vamos fazer. Os cancerianos pedem por, por, por justiça. Justiça aos cancerianos. Suba a hashtag. E tem mais uma que você falou no meio do caminho que eu falei que eu queria ouvir mais uma Gemini, Gabriela Calcanhar será que não foi não Calcanhar, Calcanhar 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 deixa eu ver Chega pra cá vem cá que eu quero te mostrar como se ama como é a chama de o um meu bem neném de alguém que te quer sem esse pijama ah, quando tu quiser chegar pra ver como se faz fogo, me chama. Quando tu queimar e crepitar junto comigo a gente ama. Hum, a sua dor só vai até a ponta dos meus dedos que te arranham. Hum, e o meu lar será por onde os meus pés te acompanham. Não vai faltar lugar Pro teu amor passar Desde a minha jugular Até a linha vermelha amarrada na ponta do seu calcanhar uh! Caralho! Maravilhosíssimo! Gracias! Caralho! Que mulher! Que Uau. mulher! Uh -huh. Foda-se, faz seu trampo aí, me pegou esse. Assim, né? parabéns. Vamos lá então Obrigada. agora. ó, Perguntas rápidas, bem tranquilas, uma coisa ou outra. Algumas perguntas você vai dar uma ênfase a mais, mas é de boa. Se for processar, é o CNPJ do Zeca, tá bom? Tá certo. Tô fora. Aí depois você me passa no, no Nunca. zap. Nunca. É o Pix também, <laughs> se você quiser. Ah, vamos ver como que vai ser os finalmente. Ah, então. então vamos lá. Com Ter ascendente em gêmeos ou em aquário? Em gêmeos, porque eu não sei o que significa ser aquariano, então. É igual a mim. Puxa, é foda. Ah. Não, então tá um gêmeos. Que isso, cara. Aí oh, né? já... <laughs> é você. Olha o me queimou, os É você. Replutou. Queima aqui, não. <laughs> Bubaca. É, é pulca, né? Eu falei puma do Pum... nada. É... Vai merda, vai. Calor trabalhando ou frio na praia? Nossa, frio na praia, gente. Eu não sou, não sou do rolê do calor. Imagine trabalhando. Sério. Nossa, demais, eu detesto salvador, suar. Né? Eu não gosto de suar. Mas você tem que ver isso aí. Gente, eu trabalho nessa maquiagem. Maquiagem é caro. Eu vou suar minha maquiagem, não, não eu... pelo que, amor de que Deus. E aliás, é você que fez, né? Faz isso. Uns... Exato, mas é. tá maravilhosa. É. Que você um, meus parabéns à maquiadora, com C. Se, oh. você tem... A estilista, com C também. Tá, mas você não gosta de calor, você tem que ver aí, hein? Você não vai pra salvador. Ah, não. Hum. Mas aí eu vou pra Salvador... Ah, tá, pra Salvador eu vou pra suar aquela. Eita, Eita Uou, Uou. O meu sol é do braço já tá todo bagunçado de é tá cheio do Rapaz! Ele, eu ele, ele gosta! Epa, Caralho, só foi foda. Pare! <laughs> o Fari. foi fazer pareo. Ah, Bora. sei <laughs> Você... Vai ser um backing, vo... ser um backing vocal de um cantor muito famoso, muito famoso ou voz principal de um barzinho meia boca? Nossa, backing vocal de famoso com todas as letras, sabe? Porque voz principal de um barzinho meia boca, eu já sou. <laughs> não. Aqui. É só isso que eu vou falar, porque senão eu levo processinho também. É verdade? Oh, tá <laughs> viu, né? o corte vem aí, cuidado. Cabelo curto ou comprido? Curto. que Inclusive tô com ele, né? Então... Date dos sonhos, um lugar magnífico que você queria ter um date com uma pessoa aí que não sei que. É. Do jaquete. Ah, era o lugar! <laughs> Eu adoro quando as pessoas <laughs> acham que é a pessoa. É, isso. <laughs> tá <se empregando risos> <essa, risos> o lugar, o lugar. Não, foi de propósito. Eu dou jaquete. Se você tiver assistido esse podcast, aquelas vezes. é Caraca, date dos sonhos, meu Perraia? Hum, não que você vai fazer isso. Rapaz, é porque eu não sou muito fã de date, não. Eu acho que date dos sonhos é em casa, assistindo um filminho mesmo e. É nóis. Eu, eu, eu tenho horror a date. Sério? Na hora que fechou, assim, não... falar de date, eu já fico tremendo É, eu, eu sou esse time aqui. Também. É muita pressão. Você ir com o bagulho na maldade. Tipo assim, ó, vamos pra um date primeiro, que no meu caso, nem sempre. Você já. Você tem que você tem que mentir, né? Você, você bota lá na sua cabeça que é um date, mas se você falar, vamos pra um date, já não vai rolar. Não, um você cenário, um falar, falar. cenário. Gente, para quem sonha, olha aí. Se você é fã da Conce, um date comigo é mais ou menos assim. Então, quantos anos você mora? Que pão você gosta? Qual é a sua comida favorita? Você gosta de pão com vinagrete? Eu pensei que era fazer uma coisa mais sensual. Um negócio você gosta de pão com vinagrete? Olha lá. É a próxima, vamos. Bora. Se você fosse presa por pichação, <laughs> preferia ser representada pelo advogado Paloma ou doutora Deolani? Rapaz, eu não sei quem é o advogado Paloma. Vamos de doutora Deolani é pela. Vaz a experiência. Pô, tô ficando triste com essa pergunta, que é a segunda é que pessoa ser... que não sabe quem é o advogado Paloma. Não, eu preferia ser representada pela Fai da Belo, porque eu sou muito é, fã do é, trabalho é. dela. Ela é uma grande advogada, focada principalmente em casos de injúria racial. Aí, ó. Inclusive, eu tava na delegacia esse domingo. A gente Como tava assim? denunciando uma injúria racial. E você não ah, tá, Sim. É, velho, foi pesadão. E aí, tipo assim, a gente denunciou uma velha racista que tava com a gente no pão de açúcar, tipo, metendo loucão, falando várias merdas. Só que a gente não conseguiu filmar ela cometendo uma injúria racial. A gente filmou várias injúrias que a gente considera raciais, mas a polícia achou que não. E aí, agora, os advogados estão trabalhando. Fogo não nos racistas! Fogo nos racistas! Só deixar e domingo olho. ainda? Eu queria dizer Nossa. que... Eu estou muito orgulhosa de mim mesma, mas não muito, porque eu quase soquei uma velha, mas eu não soquei. <laughs> Quero dizer aqui que não racista. foi. Não foi esse domingo que eu agredi uma idosa, hein? Mas chegou Cargado. perto. Não sei que é, é discurso de ódio. É. Vamos derrubar o vídeo. É, Eita, verdade, mas, né, minha gente? a velha forracista. Pode dar uma censurada aí. Se a velha forracista. Próximo. <laughs> Passar a maior, a maior vergonha no X Factor ou vencer uma competição de bairro? Vencer uma competição de bairro. Porque ir pro X Factor já foi uma vergonha. Nossa, Falou. gente. Deixa eu pegar outra ouvinha aqui rapidão. Caralho. <laughs> jogou. jogou Mentira, gente. Não foi vergonha, não. Porque foi uma experiência na minha vida, né? Ah, Só tá falei aqui rápido pra fazer aquele punch, aquele é. impacto. Que o corte, né? Se animal falasse, qual seria o mais educado? cachorro, né? Eu Uau. acho. É. Isso aí é foda. Se for o meu, não é. Pode crer, né? Rapaz, acho que... É, realmente, eu não vou... Não vou saber. Peixe, sei lá. Caralho, o peixe, peixe, peixe é muito... É, peixe pegado. seria muito educado. Talvez eles ah, Baixaria a cabeça, né? Então. Ok. Acho baixaria que peixe... Cabeça, onde... Eu não. acho que se peixe falasse, ele continuaria não dizendo nada. Só observa. Ele só nada. De certa forma o peixe tá sempre. De certa forma, o peixe tá sempre falando alguma coisa. Que você olha pra ele, ele tá. Mas você viu que a quinta série falou aqui, né? <laughs> o quê que eu não Você sabia? falou, mesmo que se o peixe falasse, ele não ia dizer nada. Ele... Hum. É, porque ele só nada. <laughs> Na oh, mesma praça, <laughs> no mesmo <risos> banco. <risos> não dá, eu vou demitir ele. É, vai. Fit dos sonhos do Jaquete. Do Jaquete. Nacional Não, Nacional, é, que nacional que é. internacional? Nacional, Glória Groove, mas internacional é. do Jaquete. Maravilhosas. É Agora a última: atuar sem emoção ou cantar com autotune? Cantar com autotune. Eu vou continuar cantando com emoção, com um negocinho a é mais. É porque, assim, com autotune, minha gente, é definir também, é ter o coisinha do senso, né? É você saber até onde você vai com o autotune. Tudo tem limite. É, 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 dizem por aí, né, que essa boquinha só faz a voz sem precisar do autotune. A gente coloca porque é sempre bom, né, gente? É sempre bom dar aquela limpadinha. Entendi. Mas aí é uma questão de colocar aquele negocinho ali também só para ficar do tudo fiapinho. limpinho, bonitinho. É um fiapinho. Essa voz mesmo agora tá com autotune, aquela mentira não tá, não. O tipo, um podcast inteiro com autotune, tá ligado? Metei finalizamos aquela... agora perguntas rápidas. Ah, finalizamos ou outra Tranquilo, finalizamos. Ah, então foi é de isso. Que boa, não foi? Agora eu vou perguntar pra você. Aquela zoeira Pode da. Pode perguntar. Imagina, do <laughs> nada. Vai, pá! Vira o cadeiras. Eu, inclusive, eu queria dizer pros convidados: quando vocês quiserem fazer perguntas, vocês podem fazer perguntas. Agora eu falei no final, foda-se, agora. Mas pros hum. próximos, vocês podem fazer perguntas. Principalmente pro Prince, que ele tem muita coisa a dizer. É, Porra. se elas são lícitas, <laughs> se elas é. podem ser faladas, oh, eu não sei, mas ele tem que ser colocado contra a parede algumas vezes. Que Com você, queria te agradecer, gostou do bate-papo? Eu queria agradecer também, foi foi muito divertido. Pô, eu gosto muito bastante. legal saber suas histórias, sua volta ao mundo. Gente, muito legal falar no microfone com o fonezinho, eu sempre quis, entendeu? É. Iluminação massa, câmera de qualidade, eu tô me sentindo genuinamente famosa. Foi hoje, entendeu? Que começou a fama. Pentalem é para mim, Consegui. onde você acha que começou a fama? Podcast. Podcast vizinho, tinha câmera profissional, fonezinho e microfone, é isso Maravilhoso. aí. Maravilhoso, espero que te dê sorte. Enfim. Tinha o um Zeca também, o Prince, né? Pelo amor Exato. de Deus. E aí? Tinha também, você é. viu, né? É, tipo, falou tinha também, isso aí. Nós meros detalhes. Ah, é isso, tem um reloginho ali falando que tá na hora de eu ir embora também. É, embora. a gente tinha que fazer o relógio piscar na hora do <laughs> tapa. Uhum. Mas muito obrigado, foi da hora demais o bate-papo. Pedir pra você dar seu recado, pra eu galera usar sua câmera. Eu é isso. A galera, galera vai usar a câmera dela? Cala a tua boca! Cala o dedo direito, vamos lá! Pedi Se vazar a minha câmera, eu vou assim, ó. Divulgar eu suas redes usar... sociais. Esse bagulho do pão me pega só <laughs> Suas redes sociais, onde o pessoal te encontra, o que, que eles têm que ver tudo mais. Pode mandar pra galera. Tua água intacta aqui, viu? Foi uma péssima ideia botar <laughs> essa Ah, e uma coisa que eu vou falar. Me lembrem de nunca mais tomar nada durante o episódio que não seja água. Por quê? Porque eu quis arrotar durante todo o episódio, <laughs> velho. Não é, somente é Eu agradecia toda hora que você falava alguma coisa, porque era a hora que eu tava a assim, mas... ó. Por isso, eu lembrei <laughs> por que eu só tomo água. Porque, mano, me dão vontade de arrotar. Porque eu. Eu também. Eu gosto de... Muito obrigada, porque agora deu pra engolir a uva. E gente, é o seguinte. Como diria Tebelu, busquem conhecimento. Roubei isso do tipo, Faz aqui fazer. o seu close aqui, ó. Ah, é pra esse aqui? Busquem conhecimento. É, a outra coisa é o seguinte, gente, escutem artistas independentes. Não sou só eu, não. Escutem bastante artistas independentes. Ah. A gente precisa de vocês. Faz aquela playlist com um monte de artista que você acha que tá fudido, que tá precisando de dinheiro. E deixa tocando enquanto você dorme. É sério. E aí, quando você for fazer essa playlist, coloca as minhas músicas também. Eu agradeço bastante. Me segue nas redes sociais. Arroba com Carol. É tipo conceito, só que sem o ito. E aí você coloca Carol na frente. Escrito com C. Eu nunca sei falar meu arroba. É sempre muito difícil. Mas vai estar tá escrito é? aqui, né? Vai estar tá escrito. Mas vai... Com C Carol. Arroba com C Carol. Em todas as redes sociais. Menos no Twitter, que tem dois Ls. Mentira, não me segue no uhum. Twitter. Aquela brincadeira. E é isso, ah, gente. É Obrigada. Perfeito. Maravilhoso. Eu não achei seu arroba difícil. Ah, não. Eu adoro. Toda vez que alguém pergunta o meu arroba, eu tenho que soletrar. A pessoa não entende que N de navio é um N de navio. E aí ela tem que apagar o M de macaco que ela colocou e escrever um N de navio. Já vi arrobas muito mais difíceis. Eu, eu, eu sempre tenho que soletrar e a pessoa acha que ela já entendeu e eu não e tenho que errado. continuar soletrando e ela escreve errado no processo. É sensacional. É sempre uma aventura. Pessoas eu burras, queria tá o arroba com, com C também. Eu conheço a dona do arroba com C. Vivo mandando DM pra ela, tentando ver se ela finalmente conseguiu lembrar a senha dela e até hoje não aconteceu. Vamos atrás dos nossos arrobas. Vamos atrás. Free arrobas. Mas vamos subir a hashtag. Precisamos. Estava no Prince? Dê seu recado final, por favor. Muito obrigado, adorei o papo maravilhoso! Muito bacana e vizinhança tá aqui até agora. Não se inscreveu, não compartilhou, não deu like. Que isso, você tá moscando! Ajuda a gente, compartilha, se inscreve. Não vai cair o dedo. Já falei, descrição do vídeo. Vai lá, entra nos nossos canais também e quer mostrar que você curte muita gente, deixa um valeu demais lá e dá dicas pro Zeca, para pro signo do Zeca ali, como que ele pode chegar naquela amiguinha dele, falando que funciona ou não, seu signo que é mesmo escorpião? Câncer. Câncer, canceriano, Câncer. você viu, né? Manjou muito do meu companheiro. Mas deixa aquela dica, é muito baratinho é menos do que você vai gastar no fim de semana sem encheno de álcool. Tamo junto e valeu. Eu odeio ele, velho. É, <laughs> sabe o que eu ia falar? Antes de eu dar meu recado final, eu lembrei aqui no meio do caminho. Você falou da playlist de artistas independentes. Existe já algo? Deve ter existido alguma, né? Tipo, ah, eu quero apoiar artistas independentes. Alguém já criou? Será sabe de algum para dar o nome, não? Rapaz. Se não, vamos criar. Vamos criar, vamos criar pra essa galera, playlist. Porra, eu costumo criar, mas aí é sempre bom, tipo, ir fazendo. Pra mas saber eu quem acho. São eles, eu véio. acho que é da hora, porque, tipo assim. É, todo mundo tem gostos e gostos, tá ligado? Então é, é uma questão realmente de fazer essa pesquisa, sabe? Da pessoa descobrir quem são os artistas também que ela gosta e apoiar de verdade. Cabe a é. gente ter uma ideia. Vamos criar uma playlist do Spotify do podcast vizinho. Vem muita gente da música aqui, a grande maioria independente. Oh, é perfeito, atividade. perfeito. Caralho, você arrasou. Só é com isso esses artistas aí. aí. Fechou. Olha aí, lancei a brava, hein? Em breve vai estar lá, a gente vai divulgar de alguma maneira, não sei como, mas queria agradecer vocês que ficaram com a gente até agora. Muito obrigado, tamo junto e até a próxima. Valeu, valeu.